Beleza, galera, tudo bem? Beleza? Bom, a gente tarda, mas não falha, né? <laughs> Me atrasei bastante, hoje não deu para começar às oito. Bom, galera, seguinte, a Márcia Mello chegou primeirão já de voador aqui na, na live, legal. O Edmilson Nunes Fretas já veio segundão aqui. Show de bola, obrigado. A, a Maria Zélia da Silva. Depois veio o Aguiar Fernandes, a Eliane Almeida, boa noite. A Daiane Lopes Sansão, a Lourdes Prota. A nossa querida, maravilhosa Luísa Pinheiro, assinante e rainha das estrelinhas aqui. A Vilma é, Stalock Martins, Estalote Martins, eu não sei exatamente como se pronuncia. Uh, o João Batista Ferreira, o De Ferraz... A Isabel Cristina, nossa querida... Uh, a Guiar Fernandes, Valdirene Bueno... O Felipe Costa, nosso parceirão aí de todas as lives... A Benilde Beltrão Lopes, obrigado por mais uma vez estar presente... O uh, Wellington Costa, também já parceirão aqui... A Rosimar Soares... A Luzia de Nebira... A Fabi Vargi, já parceira... A Rosa Pereira... A Leonor Augustinha que tá sempre presente, já tem o selinho de super fã uh, Oi Fabi, Silvana Santos Chilicinski uh, tô quase lá tô falando, tô quase lá José, boa noite José Ferreira, a nossa chefinha, a Agatha obrigado Agatha por mais um dia juntos aí valeu, a Edna Arminini nossa querida, a Vilma já falei a Francisca Rodrigues, a Alzira Souza, Barulhinho de Estrelinha, já vou ler. obrigado, gente. A Cris Bertolete, nossa rainha de Estrelinha, sempre presente. João Furtado, o Amarildo Esquiave, a Júnia Saraiva Ju. Rhodes Mara de Araújo, o Márcio, a Márcia Lorão, eu sempre acho engraçado quando eu leio o seu nome, porque é Lorão, né, parece que tá falando de uma pessoa loira, né, é O Lorão, a Márcia é Lorão, né, tipo, Mar, é, Maria do Socorro da Silva, a Luz, é, Lucilene Freitas, oi mãe, obrigado por estar tá presente, a minha mãe que tá presente aqui, a Sônia Maria Panchorra, obrigado mãe, mais uma noite aí juntos, obrigado. Cícero Santana, Marlene Lima Santos, uh, boa noite. O, Ed, o Edmilton Fiorini, a Rosa Lourenço, a minha mãe mandou um coraçãozinho. A Karina Bergoné, minha mãe, que é assinante, mensalista também, estrelinha, é, meu Porto Seguro. Carina Bergo, Bernegozi, Edmilson Franc, é, Francelino, valeu, meu irmão, de Penedo, Alagoas. João Batista, fico sonhando com esses lugares que vocês moram, quem sabe um dia eu vá visitar vocês todos. Tem tanto lugar bonito para conhecer no Brasil, né? Ah, João Batista, do Rio de Janeiro, o Gilmar Miel que é, tem que prender esse urubu de toga. Ah, eu não concordo. Mas tudo bem, vamos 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 debatendo isso ao longo do programa. Uh, a Sam Mayra, obrigado, estamos firmes na democracia, com certeza. A Benilde Be Beltrão Lopes, a Joelma Fernandes, o Anísio Batista, uh, o Cícero Santana, a Cidinha Barbosa, a Rosângela Gregório, boa noite, Rosângela, obrigado. A Fabílio Olegário também, maravilhosa, sempre presente aqui com a gente. A Graça Pereira, a Graça Graciosa Bar, obrigado. É bar, né? Eu lembro que você me falou que é bar mesmo. Não tem problema, né? Os, as, as tremas, né? Uh, vamos ver quem mais aqui. A Ivone Rocha. A Etelka Della Beta. Nossa, que, que, que nome diferente, bonito. A Vasti Silva, de Olinda, Pernambuco. A Leninha Olena, beleza? Obrigado pela presença. Rogério Bogari, Noelle Arezi. Espera aí que eu vou perder. De Ferraz, a Luísa Pinheiro novamente. Uh, a Fátima Carvalho. <laughs> a Luísa tentou entrar primeiro. Obrigado, Fátima. Não consegui ler tua mensagem. A Joelma mandou 50 estrelinhas. Obrigado, Joelma. Obrigado. A discoteca alta voltagem, Luiz Antônio Lopes, a Rosi Moraes, a Jéssica Clemente. Obrigado, Jéssica, Ma Mais um dia e presente, mais uma noite, né? A Sueli Maria de Melo... a Eliane Almeida. Nossa, agora, agora eu perdi alguns aqui, gente a Vera Lúcia Cordeiro, a Cláudia Souza, a Edna Bravo, vou tentar travar aqui, mas não dá, o Ivan Cunha, Cavini, Moacir de Mojiguaçu aqui pertinho, Regina Fontoura, Sueli Sadres, caramba, agora tá difícil de ler. É, gente, vou ter que pular as pessoas, que eu perdi. O César Tlucic, obrigado, tamo presente aí, valeu, mais uma vez, a Maria Hilda, o, Gre o, o Gregory Show, o Carlos Romoli, é, a Silvana Chilins, que nossa, eu não consegui ler a mensagem. Como é que gente, eu já vou ler mensagem daqui a pouco? É que eu não tô conseguindo. Leandro Corso, obrigado. O Paulo Cardoso, Cardoso. A Júnia Saraiva Ju, pra cima, Xandão, é isso aí. Edevaldo Jesus, é, a Vera Lúcia Cordeiro. Paulo Cardoso Souza Cardoso, é, o Mário Buarque. Aí de nós, se não fosse Xandão, verdade. Uh, Alena já já mandei né, a Marlene Lima Santos também, Paulo Cardoso de Brito, nossa chefinha também, já de Brito tá desde sempre aqui, obrigado de pela presença, a Agatha que é a nossa primeira chefinha, Rosimery Pinto, obrigado Rosimery, lembrando é, não Rosimeire, né, você pediu para falar Rosimeire, Rosimeire que é a nossa assinante aqui do canal também, obrigado. A Flórida Zambuja, sempre presente. Uh, o André Sena, que é nosso nosso campeão de estrelinha. Nosso mensalista aqui. Selinho de super de super fã. Muito legal. Obrigado, cara. Obrigado mais uma vez. A Marli Rossetti. Uh, a Wanda Alves. Obrigado. Boa noite, Marli. Uh... Cabralha, Bahia, Vanda, Andréa Cristine, Paulo Cardoso, Vera Lúcia, já falei, o Jefferson Nogueira, que também é nosso campeão de estrelinha, também nosso, nosso mensalista, obrigado Jefferson por mais uma noite junto com a gente aí, com os teus comentários, obrigado, show de bola, Andréa Cristine, Paulo Cardoso, o Clayton Gás, a minha esposa Juliana Janine tá presente também, já tá cheio de joinha ali na, na mensagem dela, obrigado. É... A Nani Gomes, o Paulo Cardoso Souza, André Cristine, uh, quem mais? Osana Bittencourt, não perdi não, tá aí, Osana, tá aí, obrigado, Osana. Andréa é, Cristiane, obrigado pela presença também. O Osimar Maciel, Andréa Cristiane, já falei de novo. <laughs> A Carla, Adriana, Abril. Essa é a parte mais difícil da live, é falar os nomes enquanto vai subindo os nomes. É muito difícil. É o meu, é o meu, como se fala? É o meu, é o meu desafio do começo da live já é, é, são, é ler os nomes. A Veneranda Guerra, Solange Diniz chegou nossa campeã de Estrelinha também. A Cida Torlay maravilhosa, querida de todos aqui. Obrigado. Uh, quem mais que eu não falei aqui? Deixa eu descer aqui. Suzy Silva, a Sueli Barbosa. Deixa eu ver se eu pulei alguém. A Samaira já falei. A Raquel Moroni está presente, chegou. Ah, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A Cleide Almeida, boa noite. Para mais uma live, é isso aí. O Anderson Roupe, <laughs> Xandão é um ladrão. <laughs> ah, esse pessoal. Viu? Sueli Oliveira, boa noite Sueli, obrigado pela presença, André Cristina já falei, João Furtado, Solange Diniz já falei também, a Francisca Silva está presente, uh, que é nossa seguidora, Hudson Corcel Santana Arguello, boa noite. O Pedro Palma, o Valdir, o André Sena aí também já falei do, do André Sena, tamo junto. O Juan Júnior, maravilhoso, sempre tá ajudando lá no Pix, tá ajudando aqui, sempre é, participando muito, com vários comentários. Juan, obrigado, meu irmão. Obrigado. E vamos pra mais uma, vamos que vamos. Uh, Pedro, muita coisa acontecendo, né, Juan? André Cristiane, amo o seu trabalho. Obrigado, André. <laughs> obrigado pelas palavras. Uh, Isabel Cifuente, beleza, mais uma, quem mais aqui que eu não falei, vamos lá gente, o Tayan Santos, gosto bastante da sua live, não comento muito porque estou trabalhando, o importante é, fica ligado aí, que a gente vai vai tirando algumas dúvidas, a Sueli Barbosa, já falei, quem mais está aqui embaixo? Já tá acabando, já a gente já começa. Espera aí, só acabando aqui falar mais algumas para não deixar ninguém para trás. A Kélia Barros, uh, Sansão, Zenilda, Amirian Silva, obrigado pela presença. Anistia, sim. A Miriam Silva não, não vai ter Anistia, não. Vai ter investigação, vai ter bastante coisa pesada, infelizmente. Eu não queria que aquelas pessoas estivessem naquela situação, mas elas procuraram, né? A Edna Costa. Igualmente, Edna. Obrigado. Alga Pires. O Santo Santos Santos. É... Nossa família, né, Cidinha? Lindomar Monte. Alexandre de Moraes Mito. Chora Gadaiada. <laughs> mas isso ele... Gouveia, legal. A sua liberaldo a Luísa Pinheiro. Quando o Xandão foi nomeado, eu não gostava dele. Hoje admiro a coragem dele, exatamente. Eu tenho a mesma impressão, Luísa, tu acredita? Quando ele foi... Quando ele foi nomeado... É, quando ele foi nomeado, eu também não achava, assim, que era uma boa coisa tal. Mas depois... O assunto de hoje é... Assim, tem muito assunto, Maria. Tem muito assunto. Mas... Uh, tem um pessoal aí tá querendo tirar o xandão lá do, do, do Senado. E eu vou falar para vocês um pouco dos crimes de responsabilidade. Vai ser bem legal, tá? E eu peguei uns vídeos aí bem, bem estranhos também. Quase meia-noite, mas ficarei até o final. Marlene Pacheco tá falando de. Ah, Algarve. Onde fica Algarve. Onde fica, Marlene? Fala, conta pra gente aí onde fica o Garvo, que eu não sei. Não tenho ideia. A Esther Lia Gonçalves Ferreira, Cabeça de Ovo Fora. <laughs> Jefferson Mendes, de Fortaleza, Fátima Pereira, Xandão o criminoso. A Júlia Nakano, boa noite. A Auriacan, vocês têm que tomar cuidado com essas palavras que vocês proferem pra autoridades. Cuidado, gente. O Grampo tá comendo, o Grampo tá comendo, calma gente, calma, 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 calma. O pessoal que já tá pedindo aí o assunto, calma, que essa primeira parte da live aqui, eu quero, eu gosto de falar o nome das pessoas, gosto de conhecer as pessoas, espera um pouquinho, a gente já vai começar. Alder Gramacho, sempre presente, obrigado Alder, mais uma noite. Lindomar Monte. Uh, no bom sentido, né? Porque eu fico falando obrigado por mais uma noite. Que estranho, né? Solange Diniz, Xandão, meu maior voto favorito, uh, Alcideia Deia, Valdecir Salles, Bolsonaro continua sendo nosso presidente. Não, Valdeci, aí é, não. Ai não, a gente tem que sair dessa. O Álvaro Oliveira pedindo artigo 142. Pelo amor de Deus, Álvaro, isso aí já foi descartado aos montes já. Artigo 142 não existe. Eu já expliquei aqui trocentas vezes sobre o artigo 142. Não tem como explicar novamente isso, cara. Não existe, não existe. Uh... Uh... A Sueli Barbosa, a Rosalina Maciel, obrigado por mais uma noite. adora Dora Santos a Maria Onélia da Silva, a Adenir Pontes, Milene Arruda falou que adoro careca. É isso aí, Xandão tá famoso. A Sônia Dionísio, que é nossa campeã de estrelinha também, tá entre as tops de estrelinha, e também a nossa, a nossa, é, é, nossa assinante mensalista, a Sônia Dionísio. Obrigado, Sônia. Mais uma noite com a gente aí. Obrigado, Sônia. Obrigado demais vamos lá a ah, vaste Silva de Portugal ah, fica em Portugal Marlene não a Vasti, né a, a Marlene não quem é que estava lá em Portugal mesmo eu, eu li o nome eu esqueci o nome da pessoa então aquela cidade que falou é de Portugal né legal eu não sabia legal bacana obrigado gente eu tô atrasado aqui no, no chat que eu tô tentando ler todo mundo mas é muita gente eu vou ter que passar para baixo a Deniro, Herbert, Cora, a Alita Lulista falou que o chandão. Ariana Lina é nossa chefinha, beleza, Ariana? <laughs> Obrigado, Ariana. Ariana, olha, eu ainda não li é, lá o que você me mandou, mas em breve eu leio. É que tem tanta coisa para estudar para fazer as lives que eu não consegui ainda ler ler o livro lá, enfim, ainda não consegui. Me perdoa, tá? Ah, bom, vamos lá, gente, vamos começar. Porque senão vai ficar tarde. É Dora Santos. Ah, o Carlos Roma ele mora em Lisboa, então tá, então é por isso que ele sabe. Entendi, entendi, Carlos. Eu não tinha a mínima ideia. Não conheço nada aí do nome das cidades. Apesar de eu ser de família portuguesa, mas só sei o nome da só sei o nome lá da, da minha avó lá da, do Vale que ela morava. Vale vale da mula, vale de la mula, alguma coisa assim é, é família panchorra, tudo português, é divisa com a Espanha. Não tive oportunidade de ir lá, mas Ah, é uma província sim é. Tudo bem. Ó, oh, Lili Flor de Lis presente, chegando direto de Amsterdã. Amsterdã! Aqui a gente tem gente das, das Ilhas Canárias, Amsterdã, Portugal. Essa live é maravilhosa, é muito, muito coisa linda essa live. A Lili Flor de Lis, lembrando que a é nossa rainha de estrelinha. É, mandou já de várias estrelinhas top aqui pro canal E, e também uh, é assinante mensalista aqui do canal Maravilhosa, Lili Muito obrigado, Lili Caramba, quero muito conhecer um dia Amsterdã Deve ser muito legal Tem tanto lugar que a gente quer conhecer, né? Minha mãe conhece bastante lugar, assim Minha mãe já foi para esses lugares todos aí é, boa noite, Vitor, e a todos. Direto do Amazonas, Divino, obrigado, meu irmão. Dourados, o, a Maria Fátima de Dourados. Uhum. Rosângela falou é, live top. <laughs> é, fazer a cidadania? Pode ser, quem sabe, né? Show de bola, depois a gente conversa sobre isso. Bom, gente, vamos começar? Vamos lá? Uh, olha lá, o, o Felipe Rodrigues Vieira, ganhou excelente super Fã, tá aqui né, que parece um coraçãozinho né, show de bola, é um tipo um diamante né, eu não sei ainda exatamente como é esse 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 símbolo assim, tipo, mas pô, já, já ganhou, que legal cara, show de bola, show de bola. Tá com os três selinhos aí, show de bola. Legal, Felipe. O Felipe também, lembrando que além de várias estrelinhas, ele também é nosso mensalista aqui. Eu quero, eu já pedi para alguns mensalistas o dia que vocês quiserem aparecer aqui no, no vídeo, pra gente conversar ao vivo no vídeo. Ia ser bem legal, tá? Eu tô bolando umas coisas bacanas aí pra gente fazer juntos, tá bom? Vai ser bem legal. Se vocês quiserem, lógico, né? Não é todo mundo que gosta de aparecer também, né? Então vamos lá, gente. Vamos começar. Ah, não, código-fonte não, gente. Me recuso a falar do código-fonte. Já falei que eu só falo do código-fonte para quem mandar mil estrelinhas de uma vez. Então vamos lá, gente. Vamos começar. Jorge, vamos lá. Eu já vou até começar a falar do Jorge aqui. Vitor, o que você acha das denúncias do Marcos Duval? Meu, Marcos Duval é um cara, tipo assim, ele tá aproveitando essa onda aí. Porque, ó, você, ele nunca fez nada de nada, tá? O Marcos Duval já já falou várias bobagens. Marcos Duval é aquele senador que uh, falou que ele tava devendo no banco. Um cara totalmente desprovido de qualquer coisa. Uh, nossa. Tô zoado, zoado. Agora ele tá aproveitando essa onda aí pra querer aparecer pra falar que, que vai pedir cassação de fulano que vai pedir não sei o que. Ixi, não vai dar nada isso aí. É só é só, só, tempestade é, em copo d'água e não vai dar nada. É... Bom, vamos lá, gente. Tomar um golinho desse café com leite aqui pra, pra acordar. É isso aí, vamos lá. Bom, gente, seguinte. Como como que a gente vai começar isso aqui? Eu queria começar primeiro. Acho que hoje eu vou fazer diferente. Eu vou começar pelos vídeos e depois eu vou falar aqui do dos crimes de responsabilidade, tá? Porque tem vídeo que fala sobre isso também. Então, eu vou eu vou começar pelos vídeos que eu separei e depois a gente vai para os crimes de responsabilidade, tá? Hoje eu vou, hoje eu vou inverter. Tá bom? Vamos lá, então. Eu vou colocar aqui o primeiro vídeo. <laughs> A Luísa de Nebia falou: o código fonte já tá liberado. Ó. É 13, 13, 13, 13. É fogo. Bom, eu não, eu não falo nada dessas coisas porque vão achar que eu, que eu tô fazendo lobby pro, pro Lula. E vocês sabem que. A, a minha função aqui é só desmascarar fake news, é fazer esse tipo de coisa, tá? Então eu não, eu não faço nem pro lado nem pro outro. Aqui é desmascarar fake news. É que agora os bolsonaristas estão tão no, tão no ápice das fake news, né? Então fica, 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 fica complicado. Vamos lá. Vamos lá, vamos começar pelo primeiro vídeo aí, galera. Olá pessoal, Bom, eu quero começar por esse cara aí, gente, porque é o seguinte infelizmente infelizmente esse tipo de cara esse tipo de cara ele consegue ainda ter gente que segue ele tá Eu não sei como mas tem tá mas tem Então vamos lá vamos começar o dia 18/ do 1 de 2023 e voltamos com notícia né que coisa o que está acontecendo com o Brasil quem conhece esta marca? Esta loja, Ceia, é isso mesmo. Você conhece? Ó, o jeitão dele. Ah, oh, você conhece? Bibi, bababó. Né? Sei lá, pra tentar dar alguma credibilidade na notícia. Vamos lá, a gente já sabe mais ou menos o que você vai falar, cara. E olha, e olha então o que está então... acontecendo, ó. Parece que ele tá com o nariz entupido, né? Fim da Ceia, loja adorada pelos brasileiros pode sumir do Brasil em breve. Antes... Gente, esse, ó, ele tá falando fim da CIA, ele pegou um recortezinho, um pedacinho de nada da matéria, nada, né, nada, a matéria é nada ali, ó. Ele pegou, ele não fala nada, meu, ele só lê um pedacinho e já coloca isso na internet. de continuar com essa matéria, já peço você que não me segue, e me siga, Pra você então, se manter. Jamais, cara, eu peguei o teu, vídeo, eu peguei, peguei o teu vídeo de família, repente. Né? Fiquei curioso, família. né? Mas então, a te seguir, só se fosse, se eu quiser, pior. mentira, né? Dê o seu like, compartilha, compartilha ao máximo o máximo que você puder, porque você eu, não vai ouvir. Compartilha o máximo fake news. É, ele, o pior de tudo é isso, que ele quer ainda que compartilhe ao máximo a fake news. Nessa matéria, em outro lugar. Coloque também a sua mensagem. É isso mesmo que você está ouvindo. Você conhece esta loja, essa empresa? Depois né, do anúncio da Lojas Americana, todo mundo. Ó, ele já deu a primeira gafe, depois vocês vão ver o português dele mais pra frente, tá? Ele quer ser um cara com a voz impostada, tal, pá, mas já, já errou o primeiro plural aí, o cara quer ser jornalista do TikTok aí, mas nem é do TikTok, é do Quais isso aí. Essa imensa família, e também coloque o seu coraçãozinho aqui, ó, dê o seu like, compartilha o máximo que você puder, porque você não vai tendo, né um rombo, Imenso, mais de 20 bilhões. Meu, 20 bilhões. De onde que o cara tá tirando? Meu, o cara não sabe nem que. Vamos lá. Agora ah. chegou a vez da cea Pois bem, foi publicado em, em matéria de jornal né, do colunista Lauro Jardim. Esse Lauro Jardim fez uma matéria totalmente voando, assim, ó. A matéria não, não fala nada com nada, não tem conexão. É uma matéria meio assim, ele quis ele quis insinuar, né, o Lauro Jardim. E o cara vai lá, pega a matéria do Lauro Jardim, que já é super tendenciosa. Aí ele piora a matéria do Lauro Jardim, tipo assim, 900 vezes. Ele piora 900 vezes. Que a CEIAR já se prepara para abandonar o Brasil. Por, Por que, que Fábio? Porque nenhuma empresa vai permanecer um, no Brasil com a economia um, ladeira abaixo. Um, a Gente, não tem absolutamente nada a ver com isso. E ele já tá querendo colocar, dizer que a culpa é do Lula. Não tem nada a ver, tá? Ele já tá querendo, ele já tá querendo insinuar que a culpa, o problema é do Lula. Vamos lá. Já anuncia que hein, já teve uma queda, né, um rombo de mais de 127 bilhões. É isso mesmo. Gente, ele tá falando de 127 bilhões. Onde uma empresa do tamanho da CIA tem 127 bilhões de alguma coisa. É milhões, não é bilhões. O cara meu, nossa, mano, não, não... uma queda absurda, né? Então, uma empresa desse porte que emprega milhares de pessoas não permanece em um país que a economia não é confiável é isso mesmo que você está ouvindo eu lhe pergunto quanto desemprego vai haver neste país gente é o seguinte ó a CIA ela reportou um prejuízo é, no primeiro trimestre de 2022 de 152 milhões tá 152 milhões no governo Bolsonaro, tá? 2022, tá? É... É... E ele é... e esse montante, né? Ele foi um pouquinho maior que o de 2021. Tá? mas também teve a pandemia foi por causa da, da, da pandemia foi por conta dessas coisas né é, e não é ela, ela ele e já tá descartado esse negócio dela ser comprada pela reiner não tem nada a ver inclusive eu peguei a uh, eu peguei a, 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 a declaração do, do dono né do dono né quer ver então o que acontece isso aí é pura especulação Tá? é pura especulação, porque as empresas têm esses prejuízos mesmo, mas eles vão trabalhando, porque eles têm um caixa, na verdade. O que essas empresas movimentam é, é, é são quantias gigantescas. Então 157 milhões não é uma coisa para falir a empresa, não tem nada a ver, sabe? Não tem nada a ver. Aí chega esse pessoal aí, esses caras do Quai, do TikTok aí, falando esse monte de asneira e ele ainda falando em bilhão. Bi Bilhão, ele falando em bilhão, 157 bi, ele não sabe nem o que é bilhão, milhão, não sabe nada, tá? Uh, é, e detalhe, né? A receita líquida da empresa, a receita líquida com relação ao ano anterior subiu, subiu, tá? Então, o que eu quero mostrar para vocês é aqui, ó, eu vou mostrar aqui a. a aqui, ó. Eu vou, eu vou ler, a, a, vou ler o, o, as palavras do dono aqui, tá? As palavras do dono aqui, ó. Segundo é, Paulo Correia, presidente da CIA, isso aqui foi agora nas eleições, tá? No período das eleições, em outubro, tá bom? Em outubro. Uh, segundo Paulo Correia, presidente da CIA no Brasil, serão abertas 10 unidades até dezembro. Isso ele tá falando em 2022, tá? 2022. Estavam sendo abertas mais lojas. Mais lojas. Tá? Uh, e o modelo começou a ser testado há pouco. Uh, BBB, então ele tá abrindo mais lojas em Campinas, Fortaleza, São Paulo e tal, né? Que, que é a parte esportiva, né? Da, da, da loja. Olha aqui, ó. Quer ver? Ó? Uh, deixa eu pegar uma outra parte aqui dele, ó. É aquela parte asse lá que é esportista, né? Aí olha aqui ó na infomoney né como assim para eu trazer esse monte de informação para vocês o que, que eu tenho, que, o que, que, eu tenho que, que explicar eu tenho que ler diversas fontes e, e eu tenho que ler fontes antigas também para ver a evolução da empresa então esse negócio que o cara está falando agora né esse negócio que o que o cara tá falando agora ele basicamente está falando uma, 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 uma notícia que é de 2021 Onde a empresa já apresentava esse déficit, tá? E aí ela tem planos, e é normal, e nada, isso não vai dizer que vai fechar, tá? Olha aqui, ó, aí ele fala aqui, ó. A assessoria da. da porque aí já, já falaram que a Renner tava querendo comprar a CIA pra fazer uma coisa só, e não tem absolutamente nada disso, ó. A assessoria da Renner disse que não, é, é, não comenta rumores de mercado, tá? Ela não comenta especulações de mercado. Tanto a Renner quanto a CIA, né? É, elas têm essa volatilidade, porque tem capital aberto, enfim. Então tem é, sobe ativo, desce ativo. E o que acontece? Ó, os ativos chegaram a subir 28% na bolsa da CIA. 28%. Aí eles falam que eles estão tendo problema. Quando tem uma baixa de 2%, 3%, que não tem nada a ver, tá? Então, esse monte de, de, de gente que vai pra internet falar que a empresa vai fechar. Uh... Não, não, não quer dizer nada, tá? É tudo especulação, gente. não É tudo mentira. Outro dia veio um cara aqui e falou que ia fechar a empresa de motores da Estelantes, que faz motores aí para mais de 10, 20 marcas. Nada a ver também, tá? A Estelantes fechou uma das suas fábricas. Fechou uma das suas fábricas que fabricava apenas motores aspirados e hoje a Stellantis, ela só fabrica motores turbo. Então ela teve que fechar essa fábrica, não porque a fábrica estava indo mal, e sim porque ela tem que investir só nas fábricas de motores turbo e não não valia a pena o pessoal ficar naquela fábrica. Então ela pegou os funcionários Colocou em outras fábricas. E os funcionários que não queriam uh, mudar de cidade, eles, eles foram sendo realocados em empresas uh, da própria cidade que eles moravam, que numa junção, numa parceria em que a Stellantis fez com a própria cidade. Então não, não tem isso, sabe? Vamos parar de ficar inventando moda e falando bobagem. Eu quero mostrar aqui para vocês ele falando aqui no, depois, ó. Vamos lá. E as lojas americanas, todo mundo está vendo, né? Já teve aí até parte, né? de bens bloqueado. Né? Ele mistura americanas com a CIA. A americanas não tem nada a ver com o esquema da CIA, totalmente diferente. Duas realidades totalmente diferentes, nada a ver. Ele mistura tudo. Os bancos bloqueando aí, entrando na justiça, bloqueando. E, e eles estão tendo suas contas, segundo ele, bloqueadas, tá? Bloqueadas, tá? As contas estão sendo bloqueadas, segundo o cidadão aí das Fake News. A empresa desse porte que emprega milhares de pessoas não permanece em um país que a economia não é confiável. Não permanece num país, cara. A CIA, quantos anos tem a CIA? Eu nem lembro quantos anos tem a CIA. Acho que desde que eu sou moleque a CIA existe. A CIA passou pelos governos pelos governos Lula, passou por tudo. Eu nem, nem sei quantos anos tem a, tem a, tem a, tem a, tem a CIA. E ele está falando que essas grandes empresas não ficam num país onde a, onde a empresa não é. Não é onde, onde a economia não é confiável. Cara, a empresa está há dezenas de anos aqui. É isso aqui. mesmo que você está ouvindo. Eu lhe pergunto. Quanto desemprego vai haver com os bloqueando aí entrando na justiça bloqueando os bloqueando americana né, para garantir né o pagamento porque ali já é inevitável né é falência e agora a CEA, essa empresa né que está no mundo inteiro lembrando que a americana está em procedimento de recuperação judicial declara que teve nesse último período, né, uma queda de mais de. Eu acho que ele falou declara também declara, não sei, ele tem um problema aí com, com o L, né? 127 bilhões, né, na sua arrecadação. Com isso, não é lucro permanecer no país. Você conhece alguém que trabalha nessa empresa? Você já viu, já teve nela, já comprou, né? Eu, por exemplo, já entrei nessa empresa, já comprei. Então, a CIA, olha, falou que começou em 1976, né, a Sônia Dionísio? E ele falando que empresas dessa não ficam em país. Meu, a CIA já passou por tudo. Já passou por tudo que esse país já aconteceu no, no Brasil. Tudo que já aconteceu no Brasil, a CIA conhece. A CIA, é, a CIA tem mais idade que eu. É uma empresa de fato como está escrito aqui na matéria do jornal é né? uma empresa amada por todos os brasileiros e agora a gente vê a tristeza que está sendo né está tendo, tendo tristeza nenhuma ela tá abrindo loja cara o pessoal não tem limite na a fake news não tem limite o povo agora tá dando aí resultando em fechamento de mega empresa, né, em mega empresa. O que, que você acha? Qual será a próxima empresa a anunciar que não vai para frente? Aonde que você, aonde que o senhor viu que a empresa anunciou que não vai para frente? Não existe, não existe nada, nenhuma declaração da empresa de nada. A empresa tá normal. Meu Deus do céu, cara, é, é assim. Olha. Olha, os bolsonaristas, meu, estão sem noção, sem noção. Esse vídeo Esse é para distribuir é... nos grupos de família. KKKK Defendeu a tortura. Eu não entendo, que fixação é essa com o militar? Sabe, parece que as pessoas têm uma certa carência de figura paterna, autoritária, né? Porque a é democracia... Meu, eu gostei muito da, da análise desse cara, porque é uma análise meio psicológica, né? E eu achei que é isso mesmo, parece que é isso, né? O pessoal tem um fetiche com o militar que parece que é falta da figura paterna. Olha lá. O vídeo é para distribuir nos grupos de família. KKKK. Defendeu a tortura. Eu não entendo. Que fixação é essa com o militar? Sabe, parece que essas pessoas têm uma certa carência de figura paterna autoritária. Porque a democracia, nós é que decidimos o nosso futuro, nós pagamos os impostos, queremos decidir os nossos destinos, elegemos representantes para isso. Essas pessoas, no fundo, se consideram muito incompetentes, porque elas se consideram incapazes de governar, de eleger pessoas. E acho que as outras pessoas são incompetentes iguais a elas, assim como elas querem lá o paizão que vai chegar de noite, vai dizer: "Ó, tá na hora de dormir, tá na hora de fazer isso, tá na hora de meu, é exatamente isso! Vocês lembram que eu fiz uma postagem, não faz muito tempo, deve fazer uns, sei lá, uns 20 e poucos dias atrás, 20 dias atrás, que eu coloquei uma foto de um cara tomando uma, uma chicotada, aquelas de sadomasoquismo, de sadomasoquismo nas costas. Eu fiz essa postagem no meu canal aqui, depois vocês vão lá pra baixo, vocês veem. Eu fiz, porque eu falei assim, meu, não pode ser, é fetiche, é masoquista, porque, meu... Quem é que quer um monte de militar dizendo o que, que a gente quer, o que, que a gente tem que fazer, o que a gente não tem que fazer? Meu, é bizarro esse fetiche. Fazer aquilo. Fazer aqui. Sentido? Como assim? Isso aqui é um país, isso aqui não é um quartel. E... Muito obrigado, Genésio. Uma, uma, é... Malage, Genésio Malage mandou 50 estrelinhas pra live. E eu quero pedir um milhão de desculpas, um milhão de desculpas, tá? Para as pessoas que eu não consegui ver as estrelinhas ontem, tá? É, eu tô fazendo depois um apanhado de todo mundo que mandou estrelinhas. Depois eu vou fazer os top 10, vai ser bem legal, tá? Mas mil perdões para as pessoas que eu não consegui ler, porque às vezes o Facebook não, não apita, que eu não vejo. Eles que mandem lá nos quartéis deles e fiquem dentro dos quartéis. Que, que fixação! Essas pessoas, ao invés de procurar quartel, deviam procurar um psicólogo, um analista, resolver essa fixação com a farda, essa fixação com a figura autoritária. Os militares não são melhores nem piores do que nós civis. Né? Meu, análise perfeita, análise perfeita. Tem, tem um quê aí? tem um quê psicológico, sexual, familiar nisso aí tudo, tá Ó, vocês lembram daquele nosso amigo que eu coloquei que ele tava gritando na frente do quartel pelos filhos dele e tava gritando um gutural, o cara fez um, o cara fez um, um ritmo aqui que o cara ficou muito bom, olha isso. Tá ajuda Brasileira, precisa de vocês, precisa de vocês, precisa de vocês, socorro, socorro, socorro. Maravilhoso, mar... o cara fez um death metal. Meu, Meu tá dando pra fazer muita coisa com as coisas dos bolsonaristas, meu. Dedão, vamos voltar de novo, galera. É muito bom esse muito bom, muito bom. Tá bom! Nos ajudem! Os meus filhos, a minha família, a nação brasileira precisa de vocês! Precisa de vocês! Precisa de vocês! Precisa de vocês! Socorro! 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 Ai, muito maravilhoso! Maravilhoso demais, cara. Brasileiro tem que ser estudado pela NASA mesmo. Muito bom, cara. <laughs> Próxima. A gente tava falando de fetiche, a gente tava falando desse, dessa atração por farda. Agora você, ó. Se vocês acham, se vocês acham é, que os bolsonaristas que estão presos estão passando vergonha, ou que algumas pessoas estão passando vergonha, ou que aquele do cara do muro tá passando vergonha, não. Eles não são as pessoas que estão passando mais vergonha, não, tá? E o marido dessa mulher aí hoje ele é o top, ele é o top da vergonha do Brasil, tá? Olha o que essa mulher vai falar, por favor. Próxima, próxima. Vai. Eu amo. Meu marido já tá até conformado. Vamos lá, próximo. Vocês escutaram o que ela falou, gente? Vocês escutaram o que ela falou? A mulher, a mulher colocou o marido dela nessa situação agora. Olha lá. Obrigada, Te amo. Próxima. Próxima. Vai. Eu amo. Tá até conformado, né? Vamos lá, praxe. Praxe. Meu o pessoal falando que ama o Bolsonaro. A mulher falando, eu te... ai, Bolsonaro, eu te amo. meu marido já tá até conformado. O meu marido já tá conformado. Porque eu te amo muito. Meu, o pessoal idolatra o cara, meu. Não tem, não tem cabimento. Onde que esse pessoal vai parar? Domingo Gerou aqui no Brasil! E, e ainda tem mau gosto, né? Tem mau gosto ainda, né? Ela falando que ama o cara. É, olha agora aí, mais um que vai pra cadeia logo logo, já deve estar sendo procurado. O Brasil é nosso, porra! Vem todo mundo de Marabá, do Pará! Não, não, vocês, polícia tá passando atropela lá embaixo, ó, ah, pessoal! É boa tarde para você que ganha menos que o preso. Boa tarde para você. <laughs> ó, esse tipo de cara aí, ó, ele faz uma uma piadinha dessa com fake news e ele tá cheio de visualização. E o que acontece? Ele faz as pessoas acreditarem Acreditarem que a informação dele tá correta porque ele fala com tanta certeza. Ó, oh, mais um. Aí eu, aí eu falo para vocês. Lembra que a gente estava conversando sobre fake news e crime? Tem que ser, porque a internet tem um poder muito grande. Aí você vai lá e fala uma mentira. O poder é gigantesco. O negócio desanda. Esse cara tava cheio de views. Olha o que ele fala. É boa tarde para você que ganha menos que o preso. Boa tarde para você que é assalariado e vai descontar no seu imposto de renda, vai ter que declarar. Boa tarde para você que é burro para caralho e fez o L. O cara fala só fake news e ainda atrela ao novo presidente. Ele tem coragem. mas é isso. Aí o cara fica famoso na rede social e o cara vira referência de informação. Isso que é o pior. É, boa tarde para você que ganha menos que o um preso Boa tarde para você que é assalariado E vai descontar no teu imposto de renda Vai ter que declarar boa tarde pra você Que é burro para caralho e fez o hélice se... vídeo aqui chegou até mim De um culto Que estava acontecendo em uma, uma igreja. igreja E essa Olha o que tá rolando nas igrejas uma Jovem e várias pessoas ali que estão ministrando na igreja começam a fazer uma oração referente ao acontecido em Brasília no dia 8 de janeiro. Você concorda com esse tipo de oração? Escuta só. agora! Olha, gente, é só para avisar que eu tô com o telefone aqui, tá? Quem tiver quem tiver aí com é, é, assim. Pode Você que discorda de mim em algum assunto, liga aqui na live que eu atendo. E eu vou tratar bem. Eu não sou mal educado, não, tá? Pode ligar aqui na live pra gente debater ao vivo aqui, tá? É o que eu mais gosto de fazer. E vamos. vamos você bota os teus. Você bota os teus. Uh, os teus. Como se fala? Os teus argumentos e eu boto os meus, tá bom? Liga aqui, ó. É bem legal, a gente vai conversar numa boa ao vivo para todo mundo ver a nossa conversa. Eu tô eu tô à disposição pra gente fazer uma coisa democrática aqui, tá? Eu não tô aqui pra criticar ninguém, eu tô aqui para ouvir também. Sei. Enilce Gonçalves, obrigado, Enilce. 50 estrelinhas pra live, para nossa live. Obrigado, você tá ajudando muito, tá? Obrigado de verdade. Olha, um beijão para você, valeu, obrigado. Comente aqui, você concorda? As igrejas estão totalmente deslocadas da palavra de Deus. Essa é a verdade, tá? Ele, ele, eles estão. Agora é política. O, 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 o púlpito, uh, ali o altar virou política. Missão dada é missão cumprida. Caminho da rapa tá chegando. Mais um papapuda aí, ó. Nossa! Ah. Nós somos efetivo, porra! Estava a mãe desse advogado. Gente, eu vou comentar esse caso aqui agora. Aquele caso que aconteceu que o cara levou um tiro da própria arma, tá? É, isso aí foi uma coisa bem grave. Bastante gente. Bastante gente tá me perguntando sobre isso, tá? E uh, eu vou colocar duas matérias aqui para vocês darem uma olhada. de 40, ah, 40 anos passando 40. pelo procedimento e ele estava como acompanhante. A mãe é, teve um mal estar durante o procedimento de ressonância. Gente, eu não tô falando que todas as igrejas são assim, pelo amor de Deus, Jonizo, pelo amor de Deus. Eu tô falando que as igrejas estão contaminadas e vou falar para você, muitas, tá? Muitas. Eu posso, eu acho que eu posso dizer é, que são a maioria. Porque as grandes igrejas estão contaminadas. Inclusive, eu mostrei vídeo ontem aqui dos grandes pastores das maiores igrejas falando de política e colocando ainda Deus no meio. Falando assim: vamos ver agora se Deus é de direita ou de esquerda. Isso não se fala. Isso é um absurdo, tá? Magnético. E aí, o advogado percebeu que os médicos foram até lá para prestar atendimento e decidiu entrar no recinto onde a ressonância magnética é feita. Agora, aquele aparelho da ressonância magnética, ele cria um campo magnético muito forte. Tanto que, quando a gente vai fazer esse tipo de exame, é, eles pedem, né? A orientação é para você tirar brinco, tirar anel, tirar corrente, tirar tudo. O advogado entrou armado nesse que recinto. Locura. O equipamento da ressonância magnética sugou, o campo magnético sugou é a que arma que estava na cintura. É isso que ele faz: su sugou a arma que estava na cintura desse advogado e disparou, atingindo o próprio advogado. Ele teve ferimentos gravíssimos no estômago, nos rins, do odeno, fígado. Ele foi levado para o hospital São Luís. Aqui em São Paulo, pessoal, a polícia analisa câmeras de segurança de uma clínica médica onde um homem foi baleado acidentalmente pela própria arma. Ele acompanhava... Eu tô vendo já alguns comentários, né, sobre desarmamento, mas não é isso que eu vou comentar com vocês, tá? Não é isso que eu vou comentar, eu vou, eu vou comentar, eu vou, eu vou esperar essas duas matérias e a gente já vai conversar sobre esse, sobre esse, uh, sobre esse caso, tá? A mãe em uma ressonância magnética, Carla Chaves, é quem tá acompanhando essa história. Oi, Carla! Oi Elisa, olha, eu acabei de conversar com o diretor médico aqui do laboratório e ele deu mais detalhes sobre como tudo aconteceu. A mãe do Leandro Matias, o advogado, ia fazer um exame de ressonância magnética no crânio. É... Ela tinha orientação de ter um acompanhante, ela já é mais idosa. Só que para este acompanhante entrar na sala de ressonância, no caso, o advogado, ele precisou responder a uma série de questionários para orientar, né, para saber se estava tudo certinho, se ele não tinha, por exemplo, marca passo, e também assinar esse documento dizendo que ele estava retirando todo e qualquer objeto de metal. Agora, o que ele não informou para os técnicos é que ele estava com uma arma. A gente até questionou do diretor médico se ninguém viu, é porque a arma é um objeto grande, né? Mas o que o diretor falou é que ele estava com a arma nas costas, com a camiseta por cima e por isso ninguém viu. Então ele... Teresa Diniz, querida, obrigado 200 estrelinhas, obrigado, <laughs> obrigado Teresa, maravilhosa, obrigado demais, ó, beijão para você, obrigado Teresa. E ficou do lado, ficou do de, fora lado fora, de fora da sala. Né? Quando o exame ia começar, ele foi chamado para dar uma última orientação para a mãe e a máquina de ressonância, isso acontece com qualquer máquina de ressonância, fica ligada 24 horas por dia, Elisa. Por isso existe todo esse protocolo de segurança. Então, conforme ele foi se aproximando da máquina para passar a orientação para a mãe, chegou perto quando ele abaixou a arma, moveu e acidentalmente disparou, atingindo ele na região do abdômen. Os primeiros socorros foram prestados pelos próprios técnicos do hospital e as câmeras que ficam no local é, podem ter flagrado esse momento. Elas foram entregues à polícia. Eu estou aqui com um documento parecido com o que ele assinou e o diretor falou um pouco mais sobre isso. Vamos ouvir o que ele disse. Ele assinou o termo para ele, pessoalmente, de acompanhante. Aqui nós temos um termo de acompanhante. Se qualquer um de vocês, se precisarem de um auxílio em sala e um acompanhante, o um acompanhante vai preencher o mesmo termo, um termo dedicado ao acompanhante, com essas orientações. Não pode portar metal, tira todos os objetos, guarda aqui. Então, ele assinou para a mãe né? e assinou um termo dele, para ele, aplicado para ele. Que história é essa, hein? Aqui em São Paulo, pessoal... Bom, vamos falar rapidinho sobre isso aí. É, como todos sabem, né? Eu, eu divulguei aqui outro dia um vídeo que eu fiz uh, para uma família de atletas do tiro, né? Que são atletas do tiro já há mais de 30 anos no tiro. O pai é campeão mundial de tiro, o filho é 20 vezes campeão brasileiro de tiro, ele é tricampeão pan-americano, quarto no mundial. É, enfim, é, são, são pessoas assim maravilhosas. Pergunta quantos acidentes tiveram até hoje com eles? Nunca, nenhum. Zero. Pergunta quantos acidentes teve. Uh, tiveram na. Quantos acidentes uh, uh, houveram na, na escola deles de tiro? Nenhum. Então o que, que a gente tem que falar sobre isso? Uh, um cara que nem esse, que ele tá portando uma arma, ele conseguiu o porte, né? Pela prerrogativa de advogado. Ele conseguiu porte de arma, que não tem a ver com esporte de arma, tá? O porte de arma, quem dá o porte de arma é a Polícia Federal. O porte e a posse são duas coisas diferentes. A posse de arma é para quem quer ter uma arma dentro de casa, para poder se defender numa possível invasão de alguém dentro de casa e você se defende com a arma, tá? Isso é posse de arma, mas você não pode levar ela para a rua. A arma só pode ficar na sua residência ou na sua empresa, tá bom? Esse rapaz ele tem o porte de arma. Porte, o que é portar a arma? Então ele leva na cintura. A lei diz que você tem que portar a arma de forma velada. O que é isso? A arma não pode estar exposta para ninguém. Ninguém pode saber que você tem uma arma. Você pode carregar ela. Né? Só que você tem que carregar ela junto ao seu corpo, escondida por alguma roupa. Então, geralmente, você coloca na cintura a arma né? e cobre com a camisa. Então, não dá pra ver que você está com uma arma. Ele foi avisado que não poderia entrar com nada de metal. Hoje, as armas metade das armas hoje são metade de plástico e a parte de cima é de metal tá? e é um metal pesado em cima. Porque a parte de baixo da arma chama frame e a parte de cima, alguns chamam de ferrolho, mas o nome correto é slide. Tá? A parte do slide geralmente é de, é de aço. né? Então o que acontece? Uh, a gente não pode pensar em desarmamento e achar que todo mundo é imprudente por causa de um cara. Tá? porque vocês imaginem que hoje deve ter por volta de um milhão de pessoas com, com posse e armas e armas para esporte de tiro mas porte não porte são pouquíssimas as pessoas que têm porte porte é mais polícia, Polícia Federal, Polícia Militar, enfim, todas as polícias que podem portar a arma. E empresários, advogados, uh, políticos, essas pessoas têm o porte. Elas podem andar por aí com, o, com a arma na cintura. Esse cara entrou lá. A arma. Geralmente hoje as armas têm um, um sistema chamado Striker Fired. O que significa isso? que é um é como se a arma já tivesse preparada pré-engatilhada e o curso, o curso do, do gatilho ele é bem curto e a arma não tem trava provavelmente quando ele entrou é, nesse, nesse lugar né uh, provavelmente quando ele entrou nesse lugar ele essa, esse ou esse gatilho saiu dali houve uma pressão por conta da por conta da. como posso dizer? Por conta dessa, desse magnetismo, mas eu não sei se é possível, eu vou até perguntar pro meu professor de tiro isso, uh, mas também pode ser que na hora que ele se movimentou, alguma coisa aconteceu, prendeu na calça. Eu não sei, uma fatalidade. Eu não sei se, pô, o que pode ter acontecido. Independente do que tenha acontecido, ele não poderia estar armado naquele local. Então a culpa é de quem? É dele! A imprudência dele é a mesma imprudência de um cara que dirige bêbado, é a mesma imprudência de um cara é, é, que faz uma besteira no trânsito, que uh, que vai é, mexer em algo que não sabe. É imprudência, tá? Felizmente ele não matou uma outra pessoa. Infelizmente, né? Infelizmente ele mesmo, ele mesmo. Uh, é que é que né, ele mesmo é que, que acabou se ferindo, né? Mas a gente, o que eu quero dizer para vocês é, tudo pode acontecer acidente com tudo. Existe acidente em piscina, tem gente que morre na piscina, tem gente que é crianças que morrem na piscina. Né? Com arma também existem acidentes. Só que no caso dele foi uma imprudência. Gigantesca. Ele foi avisado para não entrar com a arma. Então ele quebrou todas as regras de segurança. Ele não deveria estar tá ali com aquela arma. Não tinha necessidade dele estar tá lá dentro com a arma. Então no caso não tem que passar pano, tá? Não tem que passar pano. Eu sou da área do tiro. Eu eu eu, uh, eu uh, eu trabalho com o pessoal do tiro e eu sempre falo pra eles: gente, quando alguém cometer uma, uma coisa absurda dessa, a gente não tem que ficar passando pano e escondendo. Tem que cortar na própria carne para as pessoas saberem que as pessoas responsáveis admitem que tem essas pessoas, só que as pessoas vão saber que tem pessoas responsáveis, que são 99% delas. 99% das pessoas que adquirem uma arma de forma legal são responsáveis, tá? São responsáveis. Mas, infelizmente, o cara quebrou todas as regras de segurança, totalmente é, irresponsável de ter entrado numa clínica armado sem necessidade nenhuma. Tá? Ele não tá no meio de uma guerra civil, não tá no meio de nada, não tem essa necessidade. A própria legislação do porte de arma te proíbe de entrar em lugares com alta concentração de pessoas. E lá deveria ter um monte de gente lá dentro. Não pode entrar com arma lá dentro. Então ele, ele assumiu esse risco. Ele assumiu o risco. Então, se ele sobreviver, é capaz ainda de responder o processo, tá? Uh... Gente, a arma, ela não faz nada sozinha. A arma não é o um perigo. O perigo são as pessoas, tá? O perigo são as pessoas, tá? Ah, a Suzana Eugênia falou... É... Ah não, Suzana, fica aí, não tem problema, Suzana. Se não conseguir com estrelinha, não tem problema, Suzana. Fica com a gente. Fica com a gente. Tá? Então, vamos lá. É, vamos, vamos, seguir então. Esse assunto aí está tá encerrado. Vamos lá. Mais um aqui. Esse é um vídeo também que eu achei que tinha muita visualização e eu vou colocar aqui. Galera, bom dia. Só é, para colocar debidamente todos os pingos nos. Tem uma pessoa que tá falando que meus olhos brilham quando eu falo do Lula? É verdade isso? É isso que ela quis dizer? É isso, gente. A pessoa falou ali que meus olhos, que eu sou igual William Bonner quando fala do Lula? Meu Deus do céu, que ignorância é essa, meu? Que ignorância é essa? Meu, como pode? Gente, mais uma vez, eu não votei no Lula e não votei no Bolsonaro. Eu votei no Bolsonaro em 2018, fiz uma bela de uma cagada de votar no Bolsonaro em 2018, me arrependo amargamente, enganou todo mundo, foi embora, tal. Mas em 2019, 2020, eu já tava me desvinculando dele, já tava percebendo as cagadas que ele fez. E hoje eu tô aqui fazendo o quê? Fazendo o papel de um jornalista, sou jornalista. Gosto de ler as leis, tenho um pouquinho de conhecimento, um pouco, bem pouco de conhecimento jurídico, mas o que eu trago aqui é algo relevante. E é isso, não tem Lula para mim nada. O Lula, ele é o presidente escolhido pelo povo e a gente precisa respeitar. Se você não respeita, meu amigo, aí é outra coisa, aí você é antidemocrático. Uma coisa que eu não sou é antidemocrático. Eu tô pela democracia. Foi escolhido Lula, é Lula. Fim de papo. Vamos seguir. Pelo amor de Deus, que bobagem, meu. Que bobagem. Tá? Então assim, todas as pessoas que estavam que estão ou que estiveram naquele campo de concentração, Ó, já começou a merda, o cara falando de campo de concentração. Já começou a babaquice de campo de concentração. É, Já é o ignorante, é uma pessoa é, que não sabe o que tá falando. Isso me deixa extremamente nervoso. Falar de campo de concentração é um assunto muito, muito sensível. É um assunto extremamente sensível que ninguém tem o direito de banalizar. Ninguém tem o direito de banalizar. Ninguém, tá? Tá? Eles não chegaram a estar nas manifestações porque aquela Ana Luísa, meu. Se eu, eu o pessoal aqui falando, ah, não tem problema. Se fosse Lula, meu, se eu fosse Lula, eu não teria vergonha nenhuma de falar, mas hoje, por convicção, eu prefiro não ser político nenhum. Eu prefiro simplesmente fazer o que todo mundo deveria fazer: conhecer um pouquinho de lei. Conhecer como funciona o sistema eleitoral, conhecer as coisas certas e cobrar qualquer político que esteja eleito. É assim que deve ser. E faça a sua escolha de maneira secreta, pronto. Se você quiser falar em quem você votou, é direito seu. Agora, é um ficar incriminando o outro, ah, eu sou Lula, você não é Lula, isso não tem o menor sentido. Qualquer um que estiver lá, a gente tem que cobrar, a gente tem que analisar. Entendeu? É isso. Simples assim, simples assim. Seco, seco que disseram que foi presa ontem. L grupo não tenho absolutamente nada contra quem votou no Lula e não tenho absolutamente nada quem votou no Bolsonaro a não ser aqueles bolsonaristas fanáticos loucos que não respeitam as outras opções de voto. Essas pessoas é que eu não respeito. Quer dizer, eu até respeito demais, né? Porque a pessoa vem aqui me xingar e eu acabo respeitando, né? Eu respeito todo mundo. Eu tô dizendo que eu não. Uh, que eu acho errado. A pessoa que vem e não respeita a opção do outro. Se o cara votou no Lula, deixa o cara. Se o cara votou no Bolsonaro, beleza, agora vira aqui e começar a xingar quem votou no Lula, tá errado. E hoje quem tá fazendo isso é só o lado bolsonarista. O lado bolsonarista tá mostrando a maior falta de educação, a maior falta de, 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 de conexão com a democracia tá mostrando que são golpistas, tá mostrando tudo que tem de ruim. E a mãe, e 99% é bolsonarista. Infelizmente essa é a verdade. Essa é a verdade. Pinho dela de mais de 50 pessoas ficaram passando a semana toda dentro dos acampamentos dos patriotas. Adilson Souza Nogueira Vitor, você vem falar de democracia. Você sabe o que aconteceu nas eleições? Ou você quer que eu... É, quer que eu ache que você é ingênuo? Adilson, ah, liga aqui no meu celular e vamos, vamos conversar sobre isso ao vivo. Eu quero conversar com você ao vivo sobre isso. O que você falou aí é uma questão crucial. E eu quero conversar com você ao vivo aqui. Liga aqui que eu tô te esperando. Liga aqui que eu tô, te, eu tô guardando tua ligação e você expõe o teu, o teu ponto ao vivo aqui para todo mundo escutar e eu exponho os meus. Sabe? Você tá falando uma coisa muito grave. Você tá falando uma coisa muito. Uh, uh, muito aleatória. por um assunto que é muito técnico e muito preciso. Por favor, liga aqui que eu quero te escutar. Por favor, liga aqui que eu quero te escutar. Dizendo sobre invasão: vamos invadir, vamos quebrar tudo, né? Essa traidora, a Ana Luísa. Ela não foi presa porque, assim, eu não tenho fotos. O telefone da live tá aqui, ó. Telefone da live tá aqui, ó, embaixo do vídeo que tá passando. Telefone da live. Ninguém postou vídeo e ninguém fez nada. É mentira. Então, assim, essas mil e tantas pessoas que estão presas, estiveram ou estão ainda, elas não chegaram às manifestações. Elas foram abordadas ou nas praças ou indo pro Congresso via. É, carros particulares ou então andando. Gente, esse cara que tá no vídeo aqui, vocês vão perceber, vocês vão perceber, ó, para mim ele já nem tá no Brasil, tá? Esse cara provavelmente ele nem tá no Brasil, ele nem deve morar no Brasil. Pelo estilo de roupa que ele tá, pela época do ano que a gente tá, ele não tá no Brasil, tá? Ele tá fora do Brasil, ele deve morar fora do Brasil. E vocês vão ver no final o, o, o que esse cara vai falar depois no final para você ver como tem gente metendo bedelho que não sabe nem do que tá acontecendo? É, algumas pessoas que fazem parte do grupo da Ana Luísa abordaram as pessoas: olha, gente, estamos indo pra lá, venham para os ônibus, fica mais perto, fica mais próximo. Essas pessoas foram para esses ônibus e quando chegaram aos ônibus, esses ônibus eram da Polícia Federal. Entendeu? Exato, exato. Qual o problema? Você o que é o quê. Que o que o, o cara que tá preso em flagrante que é que vá para delegacia com o quê? De táxi? Vai é o é, é ônibus da polícia mesmo, é assim mesmo. Se não foram no Camburão, porque no Camburão não cabia 1.500, se coubesse 1.500 ia no, no corró do Camburão. Ou seja, oh. eles não foram os depredadores de patrimônio. Eles nem conseguiram chegar até o congresso, tá? Tudo que disseram foi mentira. Ah, claro. E você de fora do Brasil deve estar sabendo de todos os detalhes, né? Essas pessoas foram abordadas antes de irem para a manifestação. Se, se nem a gente aqui, né? A gente, a gente viu tudo o que aconteceu. Tem gente lá dentro. Tem centenas de vídeos. Olha o que esse cara tá falando. Manifestação. Entendeu? E todos esses óbitos que aconteceram nesse campo de concentração tá manchado na mão do Naini e do cabeça de ovo. Entendeu? Ai, como eu. Será que alguém pode cortar esse pedacinho chamando o Lula de Nine cabeça de ovo? Dá pra mandar pro Alexandre de Moraes, esse cara aí, fazendo um favor? Pro resto das nossas vidas, não existiu nenhum tipo de suicídio, não, gente. Foi gente que passou mal mesmo e morreu. O cara tá falando que morreu gente lá. O cara tá botando um monte de crime. Ele tá, ele tá cometendo crime aqui. Ele tá fazendo falso testemunho de morte. Provavelmente ele não tá no Brasil. Eu tenho quase certeza que ele não tá, porque ele não estranho, ele não falaria. Tá? Ou por fome, ou por algum tipo de negligência médica, tá? Ou por água. Foi tudo feito graças a esse cara que tá destruindo o Brasil. Caramba. 15 dias já destruiu o Brasil. Caramba. Porque a função do PT e do cabeça de ovo. É destruir, é criar o caos, é fazer irmão brigar com irmão, primo brigar com primo e. Meu amigo, quem fez isso foi o Bolsonaro, meu amigo. O Bolsonaro entrou na cabeça das pessoas para que eles se afastassem de pessoas que não acreditavam nele, aí foram consideradas comunistas. Então hoje tem pai falando que o filho é comunista, tem filho falando que a mãe é comunista. Alguém quem, quem xinga o outro xinga de comunista. É isso que tem hoje. Hoje quem quem fez isso foi o Bolsonaro. Brasileiro brasileira. e brasileira brigar entre si, tá? Fiquem com Deus, o que precisar, eu tô aqui. Vocês perceberam que ele gaguejou no final? Se precisar, eu tô aqui. Aqui onde? Olha lá. Destruir é criar o caos, é fazer irmão brigar com irmão, primo brigar com primo e brasileiro e brasileira brigar entre si, tá? Fiquem com Deus, o que precisar, eu tô aqui. Acho que ele não podia falar que tá fora do Brasil, né? Aí ele travou, né? Ele travou. Se precisar, eu tô aqui, aqui aonde? É <laughs> aí não falou, né? Caramba. Gente, eu tô vendo aí um, um pessoal do Bolsonaro aí falando. Pô, liga aqui pra mim, gente. Olha, diferente de vocês que já estão me xingando antes, é... Eu tô aqui, ó, com o telefone aqui, ó. À disposição para atender, liga para mim e a gente conversa no ar aqui. Essas pessoas que estão me xingando já e xingando outras pessoas na live, liga aqui. Eu quero ver se vocês têm o um mínimo de condição de ter uma conversa civilizada com um argumento. Ó, oh, pessoal me chamando de idiota, liga aqui. Eu quero saber o que, que você vai falar sobre isso. Os comunistas que eu chamei aqui falaram que, falaram que, falaram que, falaram que a gente está tá tá com 116. Com 116... Gente, escutem o nível, assim, é, ah, eu não quero falar a palavra burro, porque, vejam esse vídeo, gente, eu vou passar esse vídeo umas três vezes, porque é inacreditável a, a relação de, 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 de razão desse pessoal, olha isso, é isso aí é que tá, é, é, esse tipo de gente é que tá hoje na mídia fazendo um sucesso violento com milhares de pessoas ouvindo, olha lá. Ministros que eu chamei aqui falaram que pô, a gente tá com 116 milhões de pessoas que têm segurança alimentar. É. é. Esse número então, reflete... Então por que tá abrindo tá açougue na cidade Tiradentes? Demedu. E aí, Ministros que eu chamei aqui falaram que pô, a gente tá com 116 milhões de pessoas que têm segurança alimentar. É. é. Esse número então, reflete... Então por que tá abrindo tá açougue na cidade Tiradentes? Demedu. Um cara, um deles fala tem cento e tantas milhões de pessoas com, de com com insuficiência alimentar. E o outro responde, então por que estão abrindo um açougue em Tiradentes? Gente, gente, não tem conexão, não tem conexão nenhuma. Olha isso, eu vou deixar inteiro o vídeo aqui, ó. É que é um vídeo tirando sarro, né, da, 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 da cognição deles, né? Vamos lá. Claro que é, claro. pô. A gente tá com 116 milhões de pessoas que têm insegurança alimentar. É. é. Esse número então, reflete Então por que tá abrindo, que abrindo a tá açougue na cidade Tiradentes? E aí, O Porque a fome você não acaba. Porque fome você tem todo dia. Por favor. Me ajuda. O comunistas que eu chamei. Aqui. Exato, eu tenho que pedir ajuda, viu, gente? Porque esse pessoal. Esse pessoal que tá na internet, eu vou te falar. é, é O nível tá tá baixo. Vocês estão escutando o que esse cara falou? Vocês estão escutando? Os Comunistas que eu chamei aqui falaram que pô, a gente tá com 116 milhões de pessoas que tem insegurança alimentar. É. é. Esse número reflete Então por que tá abrindo tá açougue na cidade Tiradentes? E aí, Duden? Porque a fome você não acaba, porque fome você tem todo dia. Por favor, me ajuda. Gente, vocês escutaram a segunda parte? O cara falando que a fome você não acaba, porque fome você tem todo dia. Gente, não dá, não dá. Assim, não dá. O outro falando assim, se tá todo mundo com insuficiência alimentar, por que que tá. Por que por que, que montou açougue? O que, que tem a ver uma coisa com a outra, gente? O que, que tem a ver uma coisa com a outra? Meu Deus do céu, não, eu vou passar de novo Porque a melhor parte do vídeo são os cortes, né? Tipo assim, da pessoa mostrando uma indignação, né? Os comunistas o comun... que eu chamei aqui falaram que, pô, a gente tá com 116 milhões de pessoas que têm segurança alimentar. É. É, esse número reflete então, por tá que você tá abrindo açougue na cidade Tiradentes? Dê -dê. E aí, porque a fome você não acaba. Porque fome você tem todo dia. Por favor, me ajuda. <laughs> meu, meu, olha. Agatha, você falou a palavra certa, Agatha. O nível da imbecilidade é hardcore. Meu, é hardcore. Num, num, o nível tá assim, uma coisa fora do. Fora, tipo assim, é, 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 é a imbecilidade intergaláctica, tá? Inter... Porque eu tô, viciado, eu tô viciado nesse vídeo. Eu só vou passar mais uma vez, gente, desculpa. Desculpa. Esse vídeo, eu já vi ele, acho que umas 800, porque não dá para acreditar no que os caras falam. E o corte são os melhores do mundo, tá? Os cortes são os melhores do mundo, assim. O co... Meu, meu, eu já vi esse vídeo muito, muito, muitas vezes, muita, muitas vezes. Os comunistas o comun... que eu chamei aqui falaram que, pô, a gente tá com 116 milhões de pessoas que têm segurança alimentar. É. é esse número então, reflete Então por que tá abrindo que tá açougue falando. na cidade Tiradentes? Medo. aí, O Porque a fome você não acaba, porque fome você tem todo dia. Por favor. <laughs> Me ajuda. Meu Deus. É metaverso, Márcia. Falou, falou, falou certo, Márcia. É o metaverso da, da imbecilidade. É o metaverso da imbecilidade. Não, não dá. Não dá. É nível hardcore, como a Agatha falou. Gente, gente. A gente chegou no ápice. No ápice. No ápice, não, não sei mais o que dizer sobre. É, no ápice. Eu sou Lorde Lord William. William. Gente. Eu tive que trazer esse aqui. Eu quero. O que, que eu vou fazer? Vocês vão ver o primeiro vídeo. E depois eu vou botar um outro vídeo. E vocês vão ter. Olha. Eu não, eu não vou falar eu vou ficar quieto vamos lá eu vou ficar quieto e eu vou deixar vocês vocês verem os vídeos tá são dois vídeos eu não vou eu não vou eu, não, eu não, vou, não vou não vou não vou não vou não vou não vou vamos lá vamos lá eu não sei mais eu, eu eu tento achar palavras mas eu não consigo vamos lá eu tento achar palavras mas eu não consigo vamos lá vamos lá vamos lá eu sou Lorde williams o ex gay curado por bolsonaro e deus venho aqui fazer o l pra vocês só pelos aumentos só pela gasolina que vai aumentar o ano que vem, tá bom? Gente, não é zoeira, tá? Não é zoeira. E eu já vou mostrar o segundo vídeo para vocês. Não é zoeira, olha isso. Eu sou Lorde Williams, o ex-gay, curado por Bolsonaro e Deus. Venho aqui fazer o L para vocês. Só pelos aumentos. Só pela gasolina que vai aumentar o ano que vem, tá bom? Além além de eu não poder desouvir isso que ele falou, é, é, não conseguir desouvir, né? Como não tem desver, também não tem como desouvir. Ele ainda no final lançou uma fake news das gasolinas, né? Da, da gasolina. Eu vou colocar só mais uma vez esse vídeo e depois eu vou botar o segundo vídeo, tá? O segundo. Porque eu não quero, eu não quero ser o cara que vai criticar. É uma outra pessoa que vai criticar. Vamos lá! Eu sou Lorde Williams, o ex-gay, curado por Bolsonaro e Deus. Venho aqui fazer o L pra vocês. Só pelos aumentos, só pela gasolina que vai aumentar o ano que vem, tá bom? E ele ainda é anti-lulista, tá? Ele é anti-lula. Mandando a gente fazer o L. Olha agora essa aqui. Eu sou Lorde Williams, o ex-gay, curado por Bolsonaro e Deus. Ela é o quê? Ex-gay? Mulher com toda essa make, pelo amor de Deus. Mas o pior, gente, é vir dizer que foi curada por Bolsonaro? Não. Primeiramente, que não tem nenhum o que dizer de uma coisa dessa. <laughs> Segundamente, que eu acho ridículo uma pessoa que apoia outra que é contra a sua existência. Porque nem vinha a gente dizer, ai, ah, é que ele não é homofóbico, apenas a maneira dele se expressar, ela é homofóbica sim, gata. Bolsonaro é. Eu só vou mostrar um. Trecho das falas da Bolsonaro. Que tem muito mais. Se fosse pra colocar aqui, era 10 minutos de vídeo. vai gostar de homossexual? lá, ninguém gosta, ok? Ninguém gosta, a gente suporta. Aí me vem essa gay com toda essa make cintilante de falar que foi curada. Mulher, por favor. Olha só pra vocês verem como ela é uma gay raiz, dançando Joel, uma gata. Quebrou, oh, oh, <laughs> é muito close. Não, mas o lacre maior da carreira dela. Foi esse vídeo aqui. 22 é Bolsonaro! <laughs> Antes de eu terminar o vídeo, eu queria expor uma pessoa aqui que tá se passando por outra. Se você pegar aqui, essa criatura tá aí dizendo, ó, presidente da República Federativa do Brasil, mas não foi anunciado o novo presidente? Que eu saiba, este é o presidente do Brasil. Ou aqui tem dois presidentes, eu não sei. Então, querida, a senhora tá se passando por outra. Vamos atualizar a Bill porque a senhora é ex-presidenta do Brasil. Thanks, beijos. Cara, esse cara é sensacional. Esse que fez o comentário. Vamos ver de novo, gente. Vale a pena ver de novo. Desculpa, vai. Vamos ver de novo. Eu sou Lorde Williams, o ex-gay, curado por Bolsonaro e Deus. Ela é o quê? Ex-gay mulher com toda essa make, pelo amor de Deus. Mas o pior, gente, é vir dizer que foi curada por Bolsonaro? Não. Primeiramente, que não tem nenhum o que dizer de uma coisa dessa. <laughs> Segundamente, que eu acho ridículo uma pessoa que apoia outra que é contra a sua existência. Porque nem vinha a gente dizer, ai, ah, é que ele não é homofóbico, apenas a maneira dele se expressar. ela é homofóbica assim, gata. Bolsonaro é. Eu só vou mostrar um trecho das falas da Bolsonaro ó oh, por tudo que eu vi na internet tem gente falando que é ó oh, esse de azul ele deve ser humorista mesmo ele é da hora humorista agora o de trás não o de trás ele vai ele eu vi vários vídeos dele falando mal de bolsonaro e tal é, acho que o de trás é ele falou que é, eu vi ele beijando uma menina falando que era namorada dele enfim é, o outro acho que é de verdade mesmo eu sou Lorde Williams o ex-gay curado por bolsonaro e Deus ela é o quê ex-gay Mulher com toda essa make, pelo amor de Deus. Mas o pior, gente, é vir dizer que foi curada por Bolsonaro? Não. Primeiramente, que não tem nenhum o que dizer de uma coisa dessa. <laughs> Segundamente, que eu acho Redeco. <laughs> Bolsonaro! Esse cara é fantástico. Eu sou Lorde Williams, o ex-gay, curado por Bolsonaro e Deus. Ela é o quê? Ex-gay. Mulher com toda essa make, pelo amor de Deus. Mas o pior, gente, é vir dizer que foi curada por Bolsonaro? Não. Primeiramente, que não tem nenhum o que dizer de uma coisa dessa. <laughs> Segundamente, que eu acho ridículo uma pessoa que apoia outra que é contra a sua existência. Porque nem vinha a gente dizer, ai, ah, é que ele não é homofóbico, apenas a maneira dele se expressar, ela é homofóbica assim, gata. Bolsonaro é. Eu só vou mostrar um trecho das falas da Bolsonaro, porque tem muito mais. Se fosse para colocar aqui, era 10 mil. <laughs> e ele fala Bolsonaro. Bolsonaro. <laughs> minutos de vídeo. Pra gostar de homossexual? É pra lá, ninguém gosta, ok? Ninguém gosta, a gente suporta. Aí me vem essa gay com toda essa make cintilante falar que foi curada. Mulher, por favor. Olha só pra vocês ver como ela é uma gay raiz, dançando Joel. <laughs> ah, meu, é, Herédia, desculpa, todo dando pra caramba aqui, é, Herédia, maravilhosa, obrigado, a Lucerédia mandou 200 estrelinhas, maravilhosa, Lúcia, obrigado, mais uma vez, meu, é, demais, demais, vocês são muito legais, obrigado, valeu, Lúcia, obrigado, tô vendo a Bolsonaro aqui, eu tô meio, tô meio fora de órbita aqui, e olha, olha, olha o que tá curado, hein, olha o que tá curado, olha a dança do que tá curado, eu só vou mostrar um trecho das falas da Bolsonaro, porque tem muito mais. Se fosse pra colocar aqui, era 10 minutos de vídeo. Pra gostar de homossexual, é ninguém gosta, ok? Ninguém gosta, a gente suporta. Aí me vem essa gay com toda essa make cintilante de falar que foi curada. Mulher, por favor! Olha só pra vocês ver como ela é uma gay raiz, dançando Joel, uma gata. <laughs> não tem como, né, gente? O rapaz de azul tá certo, difícil, né? O cara aí dançando Joelma ali não dá. Agora gostar de homossexual? Lá. ninguém gosta, ok? Ninguém gosta, a gente Aí me vem essa gay com toda essa make, cintilante falar que foi curada. Mulher, por favor. Olha só pra vocês ver como ela é uma gay raiz dançando Joelma, gata. É muito close. Não, mas o lacre maior da carreira dela foi esse vídeo aqui. 22 é Bolsonaro! <laughs> Antes de eu terminar o vídeo, eu queria expor uma. Tu viu, meu? O cara dançando a música do Bolsonaro com aquela roupa lá? Meu, não tem, não tem. Isso aqui que tá sou se re... passando por outra. Se você pegar aqui, essa criatura tá aí, dizendo, ó, presidente da República Federativa do Brasil. Mas não foi anunciado o novo presidente? Que eu saiba, este é o presidente do Brasil. Ou aqui tem dois presidentes, eu não sei. Então, querida, a senhora. A gente não tá aqui, né? A gente tá dando risada porque esse menino de azul ele é muito engraçado, né? Do jeito que ele fala tudo. Mas o que a gente, o que a gente vê é que, meu, até até o, o gay lá que esse gay que tá, né, que tá, homossexual que tá, uh, não sei se é, né? Tá falando que, que tá curado. Até, tem loucura até nisso, né? Que gay que foi curado, tem tem loucura em tudo do Bolsonaro, não tem uma pessoa normal do, do outro lado, cara, não dá para entender. Mas esse menino de azul aqui salvou um vídeo, maravilhoso, nossa. Tá se passando Passado. por outra. Vamos atualizar, Bill, porque a senhora é ex-presidenta do Brasil. Thanks, beijos. Meu, muito bom, muito bom, muito bom. Meus amigos, Meus amigos. aqui João. Aqui, gente, bom, gente, agora é o seguinte, o assunto é sério agora. Eu já li bastante com a Bolsonaro. É, então, agora que acabou a Bolsonaro... É... é o seguinte: Oswaldo Eustáquio ataca novamente, tá? Oswaldo Eustáquio ataca novamente. O Oswaldo Eustáquio é aquele, é aquele repórter lá, aquele é, jornalista, né? Pseudo jornalista que falou que ficou paraplégico. O que aconteceu? Ele alguns dias atrás Há alguns dias, né? Quando você coloca o A com o H, não, você, não bota, você não fala a palavra atrás, eu errei aqui, porque se você fala a palavra atrás é redundância, né? Então, há alguns dias ele fugiu. Ele e o cara daquele outro canal lá de humor, né? Eles fugiram. Ele tá falando que tá no México, né? Tá no México. E o que ele tá fazendo agora? Ele tá mentindo lá, dizendo que tem gente saindo do presídio e tá precisando de ajuda. E ele estando em outro lugar ele tá mandando todo mundo depositar dinheiro na conta dele que ele vai repassar para quem tá no Brasil ele tá fazendo uma arrecadação de dinheiro pra ele mesmo Pra ele mesmo vocês vão perceber o golpe agora ele tá dando golpe para arrecadar porque ele deve estar tá sem grana onde, Pra onde ele fugiu ele deve estar tá sem grana Olha isso que ele vai fazer gente olha olha a sacanagem que ele vai fazer. Hoje é 19 de janeiro de 2023. Tô falando um pouco embargado aí porque eu acabei de fazer uma vídeo de hoje, gente, vídeo de hoje, tá? Esse vídeo é quente de hoje. Meus amigos, aqui o jornalista Oswaldo Eustáquio. Hoje é 19 de janeiro de 2023. Tô falando um pouco embargado aí porque eu acabei de fazer uma cirurgia, arranquei o siso, meu siso estava deitado e tinha um outro dente que estava com problema também. Mas eu tô um pouco melhor, não posso falar muito, mas 60 presos estão no CIMI agora colocando a tornozeleira eletrônica. A gente tem expectativa de 250 alvarás, mas até o momento foram emitidos 60. E esses já estão lá no CIMI para colocar a tornozeleira eletrônica e para suas cidades. Alexandre de Moraes deu prazo de 24 horas para eles se apresentarem nas suas comarcas. Então a gente tem que fazer uma força-tarefa hoje para... Cara, 24 horas para apresentarem nas suas comarcas... Tu acha que o pessoal não tem família? Esse pessoal não, não tem quem leve? Meu, que absurdo! E outra coisa: quando um preso sai de um complexo penitenciário, ele recebe uma passagem para ele ir para casa. Ele recebe uma passagem para ir para casa. Ele tem como ir. Não precisa ninguém pagar pro cara. Ele tem como ir. Comprar passagem de ônibus, algumas até de avião, porque são muito distantes. Para esses patriotas não é por luxo. É porque... E esse negócio é mentira. Tu acha que se o cara demora mais de 24 horas pra ele se apresentar na comarca dele, se a viagem dele é de 12, 15 horas, tu acha que o Alexandre de Moraes é da 24 horas? Ele tá tirando isso da cabeça dele e ele tá tentando. Ele, ele tá tentando, uh, ele tá tentando é, como se fala? Arrecadar dinheiro e ele manda depositar no, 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 na conta dele. Ele abriu uma, um Pix dele. O que, que ele tem a ver com isso? Eles têm que se apresentar por uma medida judicial e nós não podemos deixar eles na mão. É uma primeira conquista. Essa conquista é tua, é minha, é nossa. Meu, ele tá inventando uma história pro pessoal ver, ver o Pix dele, mandar o dinheiro para ele. Mano, olha, olha, você que mandar o dinheiro, quem mandar dinheiro para ele, tem mais aqui. Entendeu? Você tá me entendendo? Quem manda dinheiro? Pra esse cara tem mais é que entendeu? Tomar na papuda mesmo. Levantamos Toma. as nossas vozes, mesmo na ausência daqueles que deveriam estar tá falando por nós não estão fazendo. Mas eu e você juntos estamos nessa luta e vamos vencer. Eu preciso da sua ajuda agora. O João Salas agora tá lá em Brasília pedi para ele que fosse comprar comida para levar para esses manifestantes que estavam praticamente sem comer. Sem, que sem comer, cara! Que sem comer, eles comeram! Sistema penitenciário deu comida para eles que sem comer! Ele falando que tem que comprar comida e passagem para os caras. Tem que comprar comida e passagem. Então tá onde? Meu! Primeiro, o cara quando tá lá, botou a tornozeleira, ele, ele, ele vai lá e. É, ele vai lá e, e, e ele tem uma passagem pra ir pra casa. Ele tem essa, o Estado fornece isso porque o Estado sabe que ele vai sair dela sem nada. Fornece a passagem para embora. E, e outra, todas essas pessoas que se dizem de direita, de não sei o que, tem família. Ninguém vai ficar desamparado. Nesse período que eles vão por a tornozeleira, e já depois se dirigir à rodoviária para comprar a passagem deles. Preciso da sua ajuda. Faça o seu PIX, vou colocar aqui. Tudo que for enviado, eu vou encaminhar para lá pra comprar passagem. Vamos... Tudo que for enviado pra cá, eu vou encaminhar para lá. Então por que não encaminha direto, então? Meu, o cara é golpista! O cara é golpista! Golpe! Golpe! O cara tá dando golpe no Pix, ele tá foragido! Ele está foragido! Cara! Que doença! Meus amigos, aqui é o jornalista Oswaldo Eustáquio. Hoje é 19 de janeiro de 2023. Tô falando um pouco embargado aí porque eu acabei de fazer uma cirurgia, arranquei o ciso, meu sismo estava deitado e tinha um outro dente estava com problema também. Ele já tem uma cara, né? De, de, de malandro, né? Ele tem cara de malandro, né? Ele tem... O cara tá foragido. Ele falou que tá no México. Por agido, porque o Alexandre de Moraes já expediu o mandado de prisão dele. Ninguém consegue achar o cara, tá todo mundo tentando achar. Aí ele pegou é esse vídeo, ele colocou na live de uma outra pessoa e estão espalhando em grupos essa live dele aí. Ele botou o pix dele, sendo que tem milhares de pessoas no Brasil aqui para mandar o Pix. Ele coloca o Pix dele, ele que tá lá na casa do cacete. Ninguém nem sabe como ele vai tirar, deve ser uma conta, aquelas contas de laranja. Né? Deve ser uma conta de laranja. E o cara pedindo dinheiro pra depositar na conta dele pra ele repassar pra Brasília. O cara tá no México, você deposita numa conta pro México e ele vai repassar pra Brasília. Como? Como que ele vai fazer isso? Ah, não é possível que tenha gente que dedoe dinheiro. Não, não é possível. Olha, gente. Não, não dá, não dá, não dá. Ó, ó, ó. Aí vai ser asno lá embaixo, né, cara? Aí tu merece mesmo, né? Merece. Meus amigos, aqui o jornalista Oswaldo Eustáquio. Hoje é 19 de janeiro de 2023. Estou falando um pouco embargado aí, porque eu acabei de fazer uma cirurgia, arranquei o CISO, meu CISO estava deitado e tinha um outro dente que estava com problema também. Mas eu estou um pouco melhor, não posso falar muito. Mas 60 presos estão no Cine agora colocando a tornozela eletrônica. Cara, eu também não vi essa informação, tá? Eu não consegui confirmar essa informação dos 60 presos. Eu não, não confirmei essa informação. Enfim, seja mentira ou seja verdade, é, não tem absolutamente nada a ver com o que ele está falando. Deixar os cara na mão, isso não existe, tá? O cara tá, o cara tá, tá fazendo um esquema para arrecadar a Pix porque ele tá foragido, deve estar tá precisando de dinheiro. Aí ele tem muito alcance, todo mundo sabe quem é ele. E um monte de bolsonarista louco é capaz de depositar ainda. Os burros é capaz de depositar. A gente tem expectativa de 250 alvarás, mas até o momento foram emitidos 60. E esses já estão lá no CIMI para colocar a tornozeleira eletrônica e para suas cidades. Não, não, o Raquel, o micro-ondas... Não, não, esse micro-ondas aí que você tá falando, isso aí é pra. É pra quem tem direito a microondas é o. É o ex-ministro-ministro é ex lá da, da justiça, porque ele tem prisão especial. Ele tá preso na. Ele tá preso lá na, no, no comando militar, lá um negócio assim. E ele é que tem esse direito. Lá na Papuda não tem direito a nada, não. Alexandre de Moraes deu prazo de 24 horas pra ele se apresentar nas suas comarcas. Obrigado, Edmilson. É o Torres, o Torres é que tem direito à televisão na cela, uh, porque é o seguinte, a lei diz o seguinte: em prisões preventivas, prisões temporárias, uh, é, em prisões que não tem ainda o, o trânsito em julgado, né? É, são os, uh, a, a, a prisão, né? Enfim, uh, esse tipo de prisão que não tem o trânsito em julgado, a pessoa que tem Uh, prerrogativa de foro ou tem uh, curso superior, ele tem direito à prisão especial. Então o Torres ele foi tirado da onde ele estava e foi para a prisão lá, militar. Lá eu não lembro se é da Polícia Militar ou da Polícia Federal. Então ele tem direito a essas coisas lá dentro. Então a gente tem que fazer uma força-tarefa hoje para comprar passagem de ônibus, algumas até de avião, porque são muito distantes para esses patriotas. Não é por luxo, é porque eles têm que se apresentar por uma medida judicial e nós não podemos deixar eles na mão é uma primeira conquista, essa conquista é tua, é minha, é nossa, por levantarmos as nossas vozes, mesmo na ausência daqueles que deveriam estar falando por nós e não estão fazendo, mas eu e você juntos estamos nessa luta e vamos ver. E tem gente, tem gente que cai, tem gente que cai nesse papinho 171 desse cara, meu o cara tá mostrando, meu, não é possível que alguém acredite nisso, meu. Eu preciso da sua ajuda agora. O João Salas agora tá lá em Brasília. Pedi para ele que fosse comprar comida para levar para esses manifestantes que estavam praticamente sem comer. Meu, que bizarro, meu, que vergonha, que vergonha. Que canalha, meu, que canalha. Quem é você? Tu vai mandar dinheiro pra quem, cara? Quem tu quer enganar, cara? Que isso, cara? Eu fico revoltado. Meu Deus do céu. E o pessoal vai, dar dinheiro. E, e todo mundo caindo no golpe. Não é possível. Nesse período que eles vão por a tornozeleira. E já depois se dirigir à rodoviária para comprar a passagem deles. Preciso da sua ajuda. Faça o seu Pix. Vou colocar aqui. Tudo que for enviado vai... Vem... O Pix é o nome dele, gente. Vocês estão vendo o nome do Pix aí? ó? O Pix, o pix é... É o e-mail dele, ó. Oswaldo hotmail.com, Pix para passagens e alimentação. Cara. Cara, é muita cara de pau. O cara tem que ser preso por golpe agora também. Tem que encaixar mais essa nele. Meu. É, meu. Isso é estelionato, né? Isso é estelionato, né? Meu, tem que denunciar esse cara, meu. Oh, e, e as pessoas que ficam é, é, incentivando e ajudando ele a botar vídeo na rede tem que ser também uh, tem que ser também é, é denunciado meu absurdo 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 olha olha uma outra declaração que ele deu também é, desse jeito aí eu, eu... E algumas pessoas da direita começaram, ah, o Oswaldo é um infiltrado, o Oswaldo não sei o quê. Porque eu queria ir para a esplanada, mano, junto com o povo, uhum. no, dia, é, no, no dia no dia 5 de dezembro. Uhum. No dia 5 de dezembro. Porque eu entendi que se a gente fosse para lá é, e a gente fizesse um, um encher essa esplanada, o Bolsonaro ia decretar um 4-2 cara foragido e continua cometendo crime de atentado ao, de a, ao estado democrático de direito. O cara tá foragido e ele tá continuando com o mesmo papo e, e, e piorando a prisão dele. Tá piorando. Ele tá piorando a prisão dele. Ligue Bruno, obrigado pela presença maravilhosa. Obrigado. Olha isso. Olha isso. Eu, eu, eu não concordo com essa manifestação. E algumas pessoas. Ele tá falando que não concorda com a manifestação? Não a manifestação. Ele tá dizendo que eles tinham que ter feito isso quando o Bolsonaro estava aqui para decretar um 4-2 e tirar o Supremo, que não tem nada a ver. Artigo 42 2 já, já expliquei aqui trocentas vezes, que não tem absolutamente nada a ver. O Oswaldo é um uhum. infiltrado. sei o quê. Porque eu queria para explanada, mano. Junto com o povo. No dia. No dia, no dia 5 de dezembro. Uhum. No dia 5 de dezembro. Porque eu entendi que se a gente fosse para lá é, e a gente fizesse um. um... O Sérgio Redan aqui nos comentários, que tá falando de picanha, ai, tô esperando minha picanha. Cara, liga aqui para mim, ó. Liga aqui para mim, ó. Liga aqui, ó. O meu telefone tá aqui na tela tá aqui embaixo da tela aqui ó dá pra ver aí se você tá vendo a Live você tá vendo liga aqui a gente bate e a gente faz esse essa conversa ao vivo tá com todo o respeito do mundo nada o bolsonaro ia decretar 142. esse Oswaldo estáque meu dá para meu ele, ele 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 tá com cara de, de de golpista cara não é de golpista do golpe lá não é de golpista de, de golpezinho mesmo Olá pessoal, deveria ser crime aqui no Brasil um agente público difamar. Olha o que ele vai falar agora, olha o que ele vai falar agora, porque o ele tá falando é, do pessoal em Davos, que eles estavam falando da, das dificuldades do Brasil lá em, lá em Davos, né? Olha aí, ó. olha aí. Olá pessoal. Olá, pessoal. Deveria ser crime aqui no Brasil um agente público difamar o seu país em solo estrangeiro. Deveria ser crime o ministro de Estado mentir para valorizar a sua ideologia comunista e atacar assim o governo que ele sucedeu. O mentiroso deveria se sentir envergonhado, mas aqui no Brasil o agente público mentiroso tem orgulho da sua mentira. Assista esse vídeo. O eu cantei de viajar o mundo falando mal do Brasil, gente. Era bonito a gente viajar ao mundo e falar: no Brasil tem 30 milhões de crianças de rua, no Brasil tem 30 milhões. A gente nem sabia, tem não sei quantos milhões de abortos, era tudo clandestino, mas a gente ia citando números. Sabe? Se o cara perguntasse a fonte, a gente não tinha, mas a gente ia citando números. Eu não esqueço nunca eu estava debatendo eu, o Roberto Marinho e o Jair Miller em Paris. Mas eu estava dizendo: porque no Brasil tem 25 milhões de crianças de rua. Eu era aplaudido calorosamente pelos franceses. Quando eu terminei de falar. O, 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 o Jair Milelli falou assim pra mim: Ô oh, Lula, não pode ter 25 milhões de crianças na rua, Lula. Porque senão a gente não conseguiria andar na rua, Lula. É muita gente. A ministra do Meio Ambiente, Marina Silva, evangélica, cristã. Vamos lá então, primeira coisa. Eu quero primeiro falar dessa primeira parte e depois eu vou comentar a segunda parte, tá? Sobre essa primeira parte que ele falou aqui, ó. Olá pessoal, deveria ser crime aqui no Brasil um agente público difamar o seu país em solo estrangeiro. Deveria ser crime o ministro de Estado mentir para valorizar a sua ideologia comunista e atacar assim o governo que ele sucedeu. O mentiroso deveria se sentir envergonhado. Mas aqui no Brasil, o agente público mentiroso tem orgulho da sua mentira. Bom, é, aquela fala do Lula, aquela coisa lá do, do Lula lá, é, realmente foi, foi uma, uma fala totalmente infeliz. É, isso vai ficar marcado aí para o resto da vida do Lula. Vão usar isso com uma arma pro Lula com certeza né isso aí não tem mais o que o que, o que a gente uh, fazer né isso aí vai ser usado contra ele acabou fim de papo agora esse pastor aí também ele precisa lembrar que o Bolsonaro que o Bolsonaro né uh que o Bolsonaro ele não ele fez muito pior tá do que qualquer um que você esteja falando aí de falar mal uh, em solo estrangeiro o Bolsonaro ele mandou pessoas do estrangeiro vir para o Brasil e ele falou mal do Brasil aqui no Brasil para estrangeiros naquela reunião absurda que ele está sendo investigado inclusive por, por conta disso tá ele mandou todos os, os uh, consuls e não sei o que lá reuniu todo mundo numa sala reuniu todo mundo numa sala só que aí o senhor pastorzinho aí não fala né o senhor pastor não fala isso também né porque a gente tem que falar dos dois lados a gente tem que ser justo aqui tá vamos vamos vamos, vamos ser justo o Lula errou naquela fala lá totalmente se ferrou agora vamos usar isso o resto da vida tá então, se ferrou né como sempre se ferrou por causa disso agora o senhor não falar que o Bolsonaro trouxe um monte de embaixador, consul e sei lá o quê, de vários lugares, para dizer que o nosso sistema eleitoral é fraudado. Fala do Lula, mostra o vídeo do Lula, mas o senhor também tem que mostrar o vídeo do Bolsonaro. É dos dois. Tem que mostrar os dois. Então, é isso. Que me deixa maluco. Essa, assim, se você erra, vai lá e já era, meu. Assume o erro, já foi, passa pra frente. Agora, fica fazendo esse papelzinho aí, defendendo golpista, porque Bolsonaro, o Lula, ele aguenta tudo que ele fez, tudo que ele errou, ele aguenta aqui, no Brasil. Ele não fugiu. Agora, o Bolsonaro, todas as, as coisas absurdas que ele fez, ele viajou e foi embora. E isso ninguém tira do Lula. A coragem dele ninguém tira do Lula. Então vamos falar o que é certo é certo, tá? O que é certo é certo. Então vamos parar de ficar com lado. O senhor é o que menos tem credibilidade para falar, porque o senhor deputado em vários momentos falou diversas bobeiras, besteiras, absurdas no ar e todo mundo te conhece e quem te conhece não te compra essa é a verdade Givaldo é fraudada a eleição então prova Givaldo liga aqui para mim e me explica como é que fraudaram a eleição também me explica aqui tá e o, e o pastor provavelmente ele nem tá no Brasil tá porque esse, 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 esse lugar esse bairro nem é, nem é brasileiro isso aí tá ele tá nos Estados Unidos tá tá, no, tá nos Estados Unidos é só fala, é falastrão tá falastrão ele não é pastor nem aqui nem na China. Isso aqui não é pastor nada. Ele sim autotitula pastor. Agora ela fala 120 milhões, ou seja, a mentira é assim, ela oscila conforme a conveniência. Aqui ele tá falando da Marina Silva, né? Aqui ele tá falando da Marina Silva. Ô gente, tem que ser muito covarde. Pra não perceber que a Marina Silva ali errou um número. Ela tava com aquele com aquele foninho ali que tem a tradução simultânea, tem aqueles retornos. Ela tava meio perdida ali. Tu acha que uma mulher que nem a Marina Silva vai mentir num negócio gigantesco? Onde qualquer um ali com o celular pode, pode ver o é, um número real? E ainda depois na frase, esses canalhas, canalhas. Eles, eles pegaram o vídeo, eles não deixaram seguir o vídeo porque depois ela fala 33 milhões. Ela só errou ali o número. Você acha que ela ia mentir para o mundo inteiro ali assim dessa forma? Sendo que qualquer um ia dar munição para um pastor desse aí? Ah, gente, para, pelo amor de Deus, vai. Pelo amor de Deus, ah, pelo amor de Deus. Pô, vocês acham que a, que a, que a, que a, a Marina Silva, professora, ah, ah, pedagoga das melhores aí, uma pessoa estudadíssima, você acha que ela ia lá e meter um número desse porque ela queria? Ah, pelo amor de Deus. Ah, que que é isso, cara? Tem que ser muito canalha Para usar aquela fala dela e dizer que ela tá mentindo ali foi um erro na hora, eu mesmo. Eu tenho tanta coisa na cabeça, eu tenho que fazer uma live aqui de três horas, quatro horas, três, quatro horas. Pô, tem uma hora, meu, que você é, é, se confunde, sabe? Eu não gosto de gente covarde. Pô, errou. Você sabe quando a pessoa errou. Isso é covardia, gente. A gente tem que unir o Brasil, esse tipo de coisa é absurdo, sabe? Ah, que isso, meu, ah, sabe, é covardia, eu fico com é, coisa de covarde, eu não gosto, sabe, eu não gosto, eu não gosto, eu acho absurdo, sabe. Boa noite, quem fala? E aí, Vitor, eu é o Carlos. Ô, Carlos, é o Carlos do Rio? Isso. É Ô, Carlos, beleza, meu irmão, o que que manda? Esse cara, tá, esse cara que tá falando que a eleição não teve fraude. Se tivesse fraude, o Nicolás não tinha um milhão e meio de votos. Não, não dá pra entender como a pessoa fala que teve fraude, então o Bolsonaro fraudou pros deputados, porque foram os mais votados, né? Então, é. Se tivesse fraude, se que o Lula ia eleger, se eleger só ele, ia ter um monte de deputado, deputados, senadores, eleitos. Não, sim, é, é assim, não, não tem cabimento tanto que, assim, na boa, eu fiz uma live explicando até a multa do Alexandre de Moraes, né? Eu fiz uma live explicando o acordão dele, a multa uh, que 22 milhões não foi uma coisa que ele inventou, né? Tem todo um cálculo das, das, das urnas, quanto vale cada urna, enfim, né? Tem todo um cálculo que é o valor da causa é, e, e, e esse lance, essa multa foi bem dada, foi bem dada. Porque isso aí ele é te de má fé, né? Falar as coisas que tem, não só pra criar caso, né? Ah, palma o pessoal doido. Ele, a Marina falou mais coisas, eles cortaram o vídeo. Não, total. Eles cortaram o vídeo da Marina? Não, cortaram. Eles pegaram o vídeo da Marina e só colocaram até a hora que ela fala 120 milhões. E aí para ali o vídeo. É, eles cortaram o vídeo ali. É, ah, eu sei, eu, eu sei. Eu fui ver os eu vídeos todos, eu fui ver tudo. E outra coisa, tem um pessoal falando aqui mas na live. Então, tem um e tem um pessoal falando aqui na live é, que os, dos 120 milhões de pessoas tem sentido. Eu falei na live retrasada que é o seguinte: tem vários níveis de fome, né? Que eles, isso aí é baseado em uma, em, em uma pesquisa. Só que eu não concordo com essa pesquisa, tá? Eu vou ser bem realista. Eu não concordo com essa pesquisa que ela se baseou. Mas realmente existe essa pesquisa. Porque tem pessoas que foram consideradas pessoas com com insuficiência nem é insuficiência alimentar que chama é outro nome é uh, são pessoas que por exemplo elas comeram hoje mas elas não sabiam se amanhã elas iam comprar comida elas não é. sabiam se amanhã elas iam poder comprar comida. E isso entrou no cálculo das pessoas é, que não sabiam se iam comer no dia seguinte. Isso é, foi verificado ali como se fossem pessoas que estivessem aí com perigo alimentar, entendeu? É exatamente isso. Agora, Marina Silva, com todo o nome que ela tem, num lugar mundial, que, que meu, com pessoas ali que têm total acesso a todas as informações, você acha que ela ia mentir ali? É muita covardia, ah. né? É que nem aquele outro picareta pedindo dinheiro, você viu? Não, absurdo, absurdo. Nossa, eu não. Olha, eu tô, eu tô bem. Ah, sabe, eu não, eu não sei aonde a gente vai parar porque hoje as pessoas, elas não entendem o mal que elas fazem divulgando essas mentiras. Elas não entendem. E, e, e outro, eu acho que o gado ainda bota. Viu? Obrigado, gente. É insegurança alimentar. A Débora, a Enédina me falaram: insegurança alimentar. Eu sempre esqueço o nome dessa palavra. Viu, Vitor? Eu, eu acho que o gado ainda bota, tá vendo? Nossa, meu, é inacreditável. Você viu aquele vídeo, eu não sei se você chegou no meio da live, mas teve uma parte da live que eu mostrei uma mulher falando assim, Bolsonaro, eu te amo. Ai, o meu marido já tá até acostumado. Meu, meu. Não, não Deus tem. Deus além, Deus de, Deus. além de gado, é gado chifrudo ainda, né, meu? É gado chifrudo mesmo. É chifrão mesmo. Né? Não tem como, não tem, não dá. Não dá, é assim, passa dos limites. E tem, tem um dois aí que não param de código fonte, né? Não para. os caras, O código fonte já virou é, outra. Como se fala? É, é. é mais um. Como se diz? É mais um. É Eu fetiche deles. Fetiche, fetiche. É. Fetiche, código fonte. falei. Se você quiser código fonte, vai na Bahia pegar uma fonte lá, que já tá um monte de fonte. <laughs> Exato. Cara, é o calma, código calma, fonte. <laughs> Eu tenho paciência de jovem, viu? Tu tudo cara... bem. A gente vai lutando aqui na nossa paciência. É, ainda bem que eu tenho vocês do meu lado, viu? Porque sem vocês é também bom. não ia ser fácil não. E, e, e é bom que eu vou dizer, é bom que pelo menos fica um monte de gente na live, tem um monte de gás na live eu gosto de você né <laughs> é, mas vamos ver né, a gente vai seguindo dessa forma, é a única maneira que tem né? vai do jeito que tá eu vou falar agora de uma coisa interessante até aqui para as pessoas, eu coloquei aqui a gente vai seguir a live então, ô Carlos, obrigado mais uma vez, você é um cara super simpático obrigado pela tua ligação <laughs> valeu, até mais tchau Ei, que legal gente, é o seguinte eu coloquei esse... Eu coloquei essa essa coisa na tela aqui porque agora começou também as mentiras da Lei Rouanet, tá? Vocês querem que eu explique a Lei Rouanet aqui pra vocês? A Lei Rouanet? Tá? Vamos falar de Lei Rouanet. Agora, agora, agora os bolsonaristas piram agora. Falar de Lei Rouanet. Agora os caras vão ter um treco agora. Falar de Lei Rouanet. Vão ter um treco. Tá? Porque o pessoal acha, o, o pessoal do o pessoal do código fonte aí, né? O pessoal do, do código fonte, eles também ficam falando de Lei Rouanet, né? E eles não entendem o que é a Lei Rouanet. Eles acham que a Lei Rouanet. Ai, dá até preguiça de explicar, gente. Meu Deus do céu. É só os caras ler, mas eles não. eles não, não, não entendem. Mas vamos lá, vai. Gente, a Lei Rouanet não é um dinheiro. Aqui, aqui, ó, tá aqui, ó. Liberado. Ó, vamos lá, vamos ler, esse, vamos ler esse papelzinho que tá aqui, ó. Vamos ler esse papelzinho junto que tá aqui, ó. Vamos lá. Ó lá, ó. Valor aprovado, tá? Valor aprovado. Resumo de projeto: Cláudia Raia, enfim, tal. Cidade de São Paulo, ok? Eu peguei isso aí que o pessoal tava, tava, o pessoal tava, tava divulgando, tá? Tão divulgando insanamente nos grupos bolsonaristas, porque o um monte de bolsonarista me coloca no, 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 eu tenho muito amigo bolsonarista, eles me colocam nos grupos, então eu tenho acesso ao que eles falam dentro dos grupos, né? Então eu vou pegando essas coisas aí. O que acontece? Quando o governo aprova um projeto da lei Rouanet, prestem atenção, pelo amor de Deus. Por favor, os senhores aí do Código Fonte, prestem atenção no que eu vou explicar agora, tá? Quando, quando o, o governo aprova um projeto da Lei Rouanet, o governo não libera nenhum dinheiro direto. Não é assim que funciona, tá? Não é assim que funciona. Como é que funciona? O artista vai lá no governo, ele cria um projeto que é um projeto que é difícil, é, é uma burocracia enorme para você conseguir aprovar o um negócio, tá? É uma burocracia enorme. Você tem que atender diversos requisitos, um monte de coisa. Aí o que acontece? Você faz lá o teu projeto e você tem que é, explicar gasto por gasto desse projeto, ok? Ok. Aí o governo fala: Olha, o teu projeto tem sentido, o teu projeto é legal. A gente vai liberar o teu projeto. Liberou. Quando eles liberam o projeto, o que, que eles têm que fazer? A liberação não foi de dinheiro. A liberação foi uma liberação para captação de recursos. Eu vou repetir a palavra para quem não entendeu. A liberação não é liberação de dinheiro. Se você for lá e pedir um milhão para fazer o teu espetáculo. Você tem a liberação para captar recursos. E o que significa isso? Se você pedir um milhão, se você pedir um milhão, você tem que ir em uma ou mais empresas, ou até numa pessoa física, e, e essa pessoa, e essa pessoa, ela, essa pessoa ou empresa, ela vai poder declarar para o governo apenas se não me engano são 3%, por ou 4%, do que ela declara de imposto de renda ou seja o que ela vai pagar de imposto de renda vamos dizer que o teu, vamos dizer que o teu o teu projeto custe um milhão você vai ter que achar uma empresa que você vai, achar uma, você vai ter que achar uma empresa, convencer essa empresa de que o teu projeto é bom. Você vai ter que convencer essa empresa de que o teu projeto é bom. E aí essa empresa, ela vai ter que ter capacidade de, se ela paga 10 milhões de dez milhões de imposto de renda, imposto de imposto de renda, ela vai poder disponibilizar 3% para o seu projeto. 3%. Então, é uma renúncia de 3% de uma empresa ou pessoa física que precisa movimentar muita grana. E não é o governo, o governo não tá dando esse dinheiro diretamente, é a empresa que fala. É como se a empresa escolhesse de 3% do que ela paga de imposto de renda, ela fala assim, pô, Obrigado, governo. Você está deixando eu escolher onde eu posso colocar 3% do meu pagamento de imposto de renda. Vocês entenderam como funciona? Vocês estão entendendo como funciona? E o Roberto aqui ainda me chamando de safado chamando de. Meu, o que esse pessoal tem na cabeça? Esse pessoal não sabe nada. Zero, não sabem nada. A lei Rouanet nada mais é do que o empresário ou pessoa física poder escolher um projeto para investir em cultura apenas 3 ou 4%, 3 ou 4%, aonde esse dinheiro vai ser investido? Só isso! O, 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 o presidente, tudo, ele não vai, ele não vai dar o dinheiro pro artista, isso não existe. Isso não existe. Meu Deus do céu, sabe? Eu fico triste de ver essas pessoas me chamando de safado, vagabundo. Eu tô aqui prestando um serviço, ajudando. Sabe? Eu tô aqui passando uma informação importante pra você é, é, não falar bobagem por aí. Aí o cara vem e fala que eu sou safado, vagabundo. Sabe? Roberto, liga aqui. Liga aqui, por favor, com educação. Liga aqui com educação. Eu te explico com paciência. Eu não tô aqui para fazer inimizade. eu tô aqui para passar informação. Porque um monte de bolsonarista fala: "Olha aí, o governo tá dando dinheiro, é mamata". Não é questão de mamata. É questão que você vai ter que correr. Você vai ter que correr atrás para conseguir o dinheiro. Vai ter que conseguir uma empresa. E essa empresa vai ter que decidir se vale a pena fazer esse trâmite. Porque dá trabalho fazer esse trâmite. Dá um puta de um trabalho fazer esse trâmite. E se a empresa vê que o teu trabalho é legal, ela vai comunicar o governo. E o governo é que vai fazer essa transferência dos 3%. Quando na verdade foi apenas esse já vai ter que investir em cultura. É obrigatório. Só que aí o legal é que a empresa, é que a empresa, você ela ela pode escolher o artista que ela quis patrocinar. É só isso, gente. Dorival, parem de falar que é deveria investir em saúde. Isso não existe, porque existe as verbas. Elas são destinadas. Você não pode tirar a verba de transporte para colocar em saúde. Você não pode pegar a verba da cultura e botar em saúde. São verbas pré-determinadas. Essas verbas, de um jeito ou de outro, iriam para a secretaria. É, respectiva, isso é outra ilusão de vocês. Não se pode tirar a verba de um lugar, porque, a, porque essas verbas já, são, já estão na, na lei de trizes orçamentárias. Essas verbas já são verbas destinadas para tal finalidade. E a Constituição ela obriga que isso seja feito. Porque todos têm direito ao lazer, todos têm direito à saúde, todos têm direito à educação. Todos têm direito à segurança! Meu Deus do céu, gente! Vamos parar de. de vamos parar de, de coisa maluca, gente! Não tem nada a ver o que vocês estão falando, gente. Não tem nada a ver. Ô, oh, Cida, querida! Oiê! Tudo bem, Rita? Tudo bem, Cida. Melhor agora. O que que manda? Oh. Gratidão, beijinho pra você, beijinho pra todo mundo. Eu não tô lá na live pra não ficar dando problema aqui no microfone. Sim. Ô, oh, Victor, então, tem coisas que estão acontecendo que eu tive pensando, né? Na inversão de valores. Então. Outro dia, eu estava lá numa outra live de uma pessoa, e aí um cara me chamou de burra. Eu fiquei muito tiririca, porque eu falei assim, ó, oh, você tem que ter muito cuidado para me chamar de burra, viu? É, tem, não tenho respeito. E aí o cara começou a falar, aí ah, eu entendi que existe dois grupos hoje em dia aqui no Brasil: o grupo dos burros e o, o grupo dos gados. Então, eu faço a parte dos burros. <laughs> É. Não tem jeito. É. E aí, quando vem esse moço aí falando, sabe? Eu fico pensando: olha, Vitor, é, tudo vale a pena se a alma não for pequena. E não é o caso dessas pessoas. Então, as Ô, cida, você acredita? Chamadas, cida, né? cida, você acredita que tem um cara que falou aqui agora, o Lindomar, falou assim: ó, falou, falou e não disse nada. Não é possível. Eu expliquei parte por parte da Lei Rouanet, o cara falou que não disse nada. Então, ó oh, Vitor, hoje eu vou falar, porque geralmente eu não falo para as pessoas, é, eu tenho 38 anos de profissão e eu sou atriz. Então, a Lei Rouanet, nossa, eu já sofri muito é, das pessoas xingando, de não, não saberem o que é isso. E olha, eu fui muito ofendida, eu parei de falar da minha profissão, entendeu? E eu pensei assim, é, se Perdoe, porque eles não sabem o que falam. Não, eu vivi a minha vida inteira, a minha vida inteira. Eu, eu trabalho com arte, né? Eu, eu sou produtor musical, eu faço, eu faço videoclipes, vídeos, né? Eu, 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 eu viajei com banda a minha vida inteira, cantei na noite, enfim, já fiz de tudo isso também. Eu sei o que você sente. Eu sei exatamente o que você sente. Porque, assim, tem gente que não imagina. Essa gente ignorante, ela, eles não imaginam. Quantas pessoas são empregadas nos shows? sim olha não só em relação à geração de empregos vem a parte cultural que isso é muito importante e a cultura é uma transformação de vida para as pessoas uma transformação da sociedade muitas vezes com conscientizações mas as pessoas não entendem isso então é muito mais fácil é, ofender do que entender né? E, e olha muito triste isso, sabe, Vitor? Então é, eu estou ligando agora só para lhe agradecer por demais, é, por você tocar nesse, nesse assunto. Porque nessa pandemia, eu ouvi pessoas falando assim, ah, é, o que serviu essa pandemia é para mostrar que eu não preciso de ator por, por esses dois anos. Aí eu pergunto, você assistiu um filme? Você assistiu uma novela? A arte, um olha, filme? que maravilha, olha. O que você tá falando é tão maravilhoso, porque o que salvou a, a, a mente das pessoas na pandemia, a, assim, de muita gente, o que salvou as pessoas do tédio foi justamente a arte. É. E sem contar outra coisa, sabe? Quando fala da, da, da lei Rouanet, né? É, existe muito politicagem por trás disso. Não é porque você ficou lá 10 anos estudando, montou aquele projeto muito difícil, que você vai conseguir, porque ainda vem propostas para você que, tipo assim, é, quem faz a captação é, tem o direito de 20% é, do total arrecadado. Dado, só que aí chega é, pessoas que falam assim: Olha, é, eu te dou é, 20% do total do seu projeto, o restante é da empresa. E você vai fazer o quê? Entendeu? Aí você recusa e não usa essa lei. Então, 38 anos que eu sou atriz, não, até hoje, eu não consegui. Olha, Le Roné. Sabe, então eu já desisti, não tem jeito. Ô, Vitor, eu tô falando muito, perdoa. Aí. Não, não, eu, tenho, eu Eu adoro você falando. Olha, eu, eu me sinto até. Eu gostei tanto que você tá falando disso de arte, né? Você tá falando que é né, atriz. Você já tinha falado na, na outra vez que você era atriz, né? E eu, como uma pessoa também que vivi muitos anos de arte, eu também nunca. É, eu sempre fui um cara que eu nunca também procurei saber desse negócio de incentivo, né? Graças a Deus eu tive o meu estúdio lá, enfim. Uh, e eu nunca corri atrás, né? Mas assim, é uma coisa muito importante. E a, e a, a arte, independente, o pessoal acha que o dinheiro da Lei Rouanet eles acham que não existe dinheiro pra cultura. Então já existe um dinheiro e isso pela legislação você não pode tirar o dinheiro da cultura e botar em outro lugar são verbas específicas não tem como você fazer esse trâmite e não, e mesmo assim olha e mesmo assim eu vou dar um exemplo que eu acho que todo mundo da live agora vai entender as, as, as crianças com câncer as crianças uh, uh, as pessoas internadas em diversos hospitais o que, que é que salva elas, que muitas vezes vão lá, as pessoas, para levantar a moral delas? Quem são? São músicos. São artistas é. que vão fazer as visitas para as crianças. É arte. A arte está é, tá, okay. tá, tá na nossa vida, em tudo. E agora esse negócio da Lei Rony que você falou, que tem que tem esquema. Pô, to, tudo tem esquema na vida, né? Infelizmente, todo é. lugar tem, né? Mas a gente não pode, né? É, é, a gente não pode acabar com uma coisa porque alguém fez bobagem, né? Fazer o quê, né? É, e eu, oh, Vitor, e existe contrapartida nessa história também. Nada é feito por simplesmente ser. E assim, se você usar um parafuso. Você vai prestar conta daquele parafuso. Se você não gastou dinheiro ou gastou errado, você vai prestar conta. Sim? Então, as pessoas têm uma forma totalmente errônea da situação. E, e agora, com, com esse governo do Bolsonaro, a coisa piorou. Então, assim, se tornou uma coisa meio que bestial. É muito difícil, sabe, Vitor? O Vitor, já falei demais. Eu tem vergonha? E, <laughs> Você não pode ter vergonha. Você é uma, você é uma atriz. Você não tem vergonha. É, e, eu, e eu, falei no começo, no começo da, no começo da, da, dessa explicação que eu tava falando. Eu falei isso, eu falei isso. Eu falei que é muito difícil. A Lei Rouanet é assim. Você tem que colocar lá. Você tem que discriminar tudo que vai ser gasto. É muito trampo. Eu já vi um projeto da Lei Rouanet, É muito trampo, não é? Não é um negócio facinho de passar. Não, não, eu já fiz curso e eu já, já fiz vários projetos. Nossa, é, eu a gente, eu já cheguei a aprovar um projeto e não consegui captação de jeito nenhum e era mulheres de assis de machado de assis mas né? não tem jeito o vitor ah, última vez. então deixa eu só deixa eu só, fazer uma colocação, deixa eu só fazer uma colocação muita gente vai na internet e vê lá é projeto tal aprovado tantos milhões mas essas pessoas não sabem que de 40 projetos aprovados de tantos milhões dois três conseguem captar é, Só tem é o, proje o projeto morre, porque o projeto, se não me engano, tem três anos ou dois anos para você conseguir captar. Se você não conseguiu captar nesse tempo, é. acabou, já era. Expirou. Você tem que fazer tudo de é. zero de novo. É isso mesmo. Ô, Victor, ó eu deixei o recado lá você não viu. Ali. Né? Ela mandou estrelinha pra você e você não viu o que quer é que agradecer. Então, ah, tá bom. Eu tenho que avisar, mas não consegui. <laughs> tá bom. Quem foi que mandou foi a Aline? A Lili. Ah, Lili, ela mandou de novo. Ela mandou estrelinha? Porque eu foi... Ah, então tá bom. Eu, vou, eu já vou agradecer ela aqui. Ó, não, vamos, vamos, ó. Lili, olha a bronca que eu tô levando no ar <laughs> da minha amiga Cida aqui, ó. No ar. Tô levando a bronca no ar. Tá bom? Da nossa querida aqui, ó. Então, ó, Lili, você é uma querida, porque a Lili, ela é, ela é assinante do canal. A Lili, ela manda. Meu, ela já mandou muitas estrelinhas, você não tem ideia. Ela já... teve um dia que ela mandou 200, sei lá, 300 estrelinhas. Então, Lili, um beijo, ó. Um beijo com a Cidinha no ar ainda. <laughs> Te contar uma história muito rápida uhum. que é, tem pessoas que nós estamos nos adicionando estamos formando uma nova família né? então gratidão por isso né? uhum. por eu é, ter uma extensão de uma nova família é muito gratificante é, poder à noite temos a companhia um dos outros aqui. Sim. É muito legal. Gratidão. <laughs> Maravilhoso. Beijinho. Adoro vocês. Obrigado, viu, por estar junto aí. E depois a gente tem que conversar sobre arte, hein? Depois a gente vai trocar uma ideia. Tá bom? Tá bom? Concordo. Beijinho. <laughs> Beijo, tchau. Que legal, gente. Muito legal, né? Maravilhoso. Isso aqui é muito bom, né? Essa, essa live ai, me faz tão bem essa live. Vamos lá, quando a Cidinha fala gratidão, eu acho tão bonitinho. Eu acho tão legal quando ela fala isso. Então, gente, é, eu ó, a Cidinha complementou tudo que eu falei aqui, né? Sobre sobre Lei Rouanet. Então, vamos passar para o próximo, próximo assunto aqui. Deixa eu ver. Em, um, em um, dia, um dia, ó, o que que eu vou falar sobre o vídeo. Desse camarada aqui, desse. sei lá o que, que eu posso chamar esse cara aqui. Eu tô com um asco, peguei um asco desse cara que é brincadeira. Eu tive o desprazer de conhecê-lo pessoalmente em 2018. Tem vídeo dele comigo. Eu tive o desprazer, o desprazer de, de conhecer esse cara, tá? Hoje, eu não. É, é, nossa, eu tenho. Eu, se eu ver, atravessou a rua. É, então, o que acontece? colocar uma. Colocar uma, uma a, o, o site Metrópolis uh, colocou uma matéria dizendo que ele e o irmão dele, lá, ou aquele mais novo, que não é irmão da mesma mãe, né? Da outra mãe, uh, eles gastaram não sei quantos mil um dia juntos aí no cartão corporativo, tá? Eu fui pesquisar e eu ainda não consegui confirmar essa informação. Então qual é a minha crítica agora, gente? Qual é a minha crítica? A minha crítica não é ao Eduardo Bolsonaro. A minha crítica é: quando a gente quiser criticar alguém, mesmo que sejam os jornais aí que estão fazendo, por melhor das intenções que tenham, não podem dar brecha para esse tipo de cara ter razão. Se for atacar o cara, ataca, mas de uma maneira que não tenha, que não tenha, man não tenha jeito de, de revidar. Porque se você atacar, colocar uma notícia que não dá para provar, você dá munição para esses caras, dá munição. Então os jornais têm que parar, os jornais têm que ter cabeça no lugar, não podem sair fazendo negócio de qualquer jeito e da munição. Então eu vou mostrar o vídeo para vocês para vocês entenderem do que eu estou falando, tá? Filhos do Bolsonaro gastaram 63 mil reais no cartão corporativo do pai. De cara já vou destacar que isso daí é uma fake news e que eu vou entrar com uma interpelação judicial contra o Metrópolis e a Laura Braga. Mas eu tenho que esclarecer também, gente, que isso daqui é só uma cortina de fumaça. É só aquele tipo de coisa que eles vão jogar a conta gotas pra gente desviar o nosso foco, enquanto que por outro lado, eles estão falando todo tipo de atrocidade. Esse esse cidadão aí do pendrive que mente mais que não sei o quê, ele teve razão. Ele teve razão nesse aí. O jornal conseguiu dar razão para ele. Tem cabimento? Tá certo isso? Um jornal dá razão para político? Ainda mais esse aí. Então, gente, não meu, não tem cabimento sabe tem que ter responsabilidade porque agora deu munição pro cara o cara vai ficar atacando lá em Davos na Suíça no World Economic Forum vocês viram o Haddad depreciando o Brasil muita gente deixou de consumir os produtos dessas, dessas empresas no Brasil eu sou um que não consumo sem prestar atenção de quem que eu estou adquirindo o produto eu dentre outras mazelas que esse governo vai fazer vocês conhecem o passado dessa galera vocês sabem o que é que vai acontecer né Sobre esse caso daí, o que, que eu tenho a dizer? Primeiro, a própria matéria fala. Vamos ler lá. Gastos ocorreram durante a visita de Jair Renan e Eduardo Bolsonaro a Goiás. Então, o presidente Bolsonaro não tinha agenda no estado. Primeiro, gente, esse não é de cartão corporativo, não é um cartão que você. Gente, eu li a matéria, eu li a matéria. A matéria é toda feita no sentido de de você ter uma interpretação, mas não tem prova nenhuma, não tem nada. E eles colocaram de uma maneira. Eu li a matéria. Da vergonha. Por que que dá vergonha? Porque agora o cara tá falando com razão. Deram munição pro cara. E agora o cara vai falar. E ele tá certo. O cara mente, mas nesse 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 caso aí ele tá certo. Eu vou falar o quê? Eu vou falar que ele tá mentindo? Ele não tá mentindo. Nesse caso ele não tá mentindo. De quem é a culpa? De jornalista emocionado que quer atacar os caras é, de qualquer maneira, sem, sem. Não, faz direito. Faz direito. Fala o que é verdade. Se não tem uma matéria hoje, não solta, solta outra coisa. Mas pega na veia. Pega na veia, não faz essa bobagem, não dá não dá é, munição pra mentiroso, porque aí você acaba validando as outras coisas que ele fala. Pelo amor de Deus. Você pega e passa, passa lá, na lá na maquininha, enfim. Vocês sabem que eu sou um cara que fala a verdade. Então eu não vou deixar. Eu não vou deixar de falar a verdade nesse caso, porque a verdade dói. A verdade dói para todos os lados, tá? E você consegue debitar tudo que você quiser. Não um cartão como um cartão de crédito. Eu não tenho acesso a isso, e foi zero reais gasto da minha parte nesse tipo de despesa. Por quê? Porque a minha segurança, quem faz, não é o GSI. O GSI normalmente são os militares e eles dão uma proteção, fazem a segurança dos filhos do presidente, principalmente após a facada que o presidente Bolsonaro sofreu, sim, é verdade, de um ex-membro do PSOL. Mas isso daí aumenta a avaliação de risco e torna todos os filhos as pessoas próximas ao presidente como alvos prováveis desse tipo de ação criminosa. Então ele tem que ter essa segurança. Eu acredito que, se houve algum gasto nesse sentido, com o Renan, foi para fazer a segurança dele. Aí tem a equipe precursora que vai antes, o pessoal precisa do pagamento de diária, eles precisam de um alojamento, um hotel para ficar, gasolina do carro, etc. Aí é algo à parte. E a minha segurança, quem faz é a Polícia Legislativa Federal. Eu tentei puxar pra ler a memória. Olha, desculpa, ô Ângela. Ângela. Eu li a matéria toda. A matéria é totalmente. É, é, é assim: é, é, um, é um jogo de palavras. Não tem prova de nada. É jogo de palavras. Se você lê a matéria, dá vergonha. Eu sou jornalista. Só que não é porque eu não gosto de uma pessoa que eu vou tentar inventar alguma coisa para ela. Eu não tenho eu não tenho essa índole. E pessoas com essa índole de índole têm que sair do jornal, porque essas pessoas acabam dando crédito para pessoas que não merecem. Essa é a verdade. Não importa se teve festa. O, o cerne da da questão é o gasto, não é a festa, tá? Tá errado, tá errado. E o Eduardo Bolsonaro, nesse caso, está certo! Odeio o cara, mas ele tá certo! Por quê? Porque tem gente querendo fazer mais do que pode. E não está certo. Se nós queremos é, ser o lado certo da história, a gente não pode mentir! Não pode mentir! Esse dia, Esse dia, em, dia Goiânia. em Goiânia. E eu cheguei à conclusão que eu fui num dia que eu saí. A tatuagem também é mentira. É só ler lá, ô oh, Márcia. É mentira a tatuagem também. Oh, a tatuagem, o, Re, o Jair Renan pagou com o dinheiro dele, não tem nada de tatuagem lá. É mentira. Entendeu? É mentira. Entendeu? Fui de, é de Brasília, peguei meu carro, fui a Goiânia e retornei no mesmo dia. O é, Carlos, Carlos, me perdoa ter que colocar o Eduardo Bolsonaro aí, porque eu também não queria ter o desgosto de ouvir ele. Só que às vezes, o Carlos, isso é uma lição para todos nós. E eu não estou falando nós que nós estamos de esquerda ao lado do Lula, não. Eu estou falando nós, as pessoas que querem andar pelo lado correto, pelo lado da verdade, e não ficar usando mentira e usar das mesmas armas que eles usam para nos atacar. Eu sou contra isso então às vezes a gente tem que sofrer um soco na cara desse pra gente não para não acontecer mais no caso nem foi a gente que fez isso no caso foi um jornal que a gente lê então tá errado então esse, esse essa lição que a gente vai tomar agora aqui e que eu acho que é que é, que é justo colocar tá é justo colocar é justamente para a gente evoluir. É para gente evoluir, é para a gente ser justo, é para mostrar que a gente não é aqui é, é gente de mentira. Nós somos de verdade, entendeu, Carlos? É só isso. Eu quero mostrar que aqui nós não somos um grupo, nós não, não somos uma live de mentirosos, tá? Tá? Nós não somos uma live de mentirosos. Então é por isso que às vezes as pessoas me mandam coisas é, no, no privado e eu falo assim: Olha, você me perdoa. Eu sei que seria bom que essa notícia fosse verdade, mas essa notícia é falsa. Estão mentindo contra o Bolsonaro ou qualquer que que seja. E eu não coloco essa mentira no ar, porque eu tenho responsabilidade. Da mesma forma que eu quero ser respeitado, eu preciso respeitar. Simples assim. Então a gente tem que escutar o Eduardo, sim, porque o que Eduardo Bolsonaro está falando é verdade. Nesse caso, porque no dia que ele mentiu, eu fiz uma live aqui de duas horas descendo cacete nele. Descendo porrete nele. Só que hoje que ele tá falando a verdade, eu também tenho que colocar. Eu tenho que colocar. Porque esse jornal que fez essa essa, essa porcaria ou a pessoa. Não o jornal inteiro, né? Mas a pessoa responsável por essa matéria Errou. E a gente tem que aqui desmentir como pessoas do bem, a gente tem que desmentir, tá? Vocês me perdoem, me perdoem. É triste, mas tem que tem que ser justo. É triste, mas tem que ser justo. De manhã de tivemos manhã, uma, uma, uma aula vereadores Obrigada. de Goiânia com a vereadora Gabriela Rodarte prestando homenagens aos policiais que participaram da caçada ao Lázaro, né? Aquele criminoso de alta periculosidade. Parabéns ao Coronel Edson Raiado por chefiar essa missão. E mais tarde, a convite do Major Vitor Hugo, que faz parte da frente parlamentar, é, da, dos batalhões, das tropas de elites policiais, nos levou para conhecer o Comando de Operações Especiais em Goiânia também. Então foi simplesmente essa agenda, não teve nenhum gasto meu, eu não paguei cartão nenhum. Agora, olha como é que os caras são canalhas. Na mesma matéria, eles colocam que o Renan Bolsonaro, o meu irmão, fez uma tatuagem. Sugerindo, eles não falam diretamente, mas eles deixam sugerido para que você pense. Exatamente, gente. Essa parte da matéria é a parte da matéria mais nojenta. Nojenta. É, é o que eu tenho para falar. O cara que fez essa matéria, ele é, ele, é, ele, é, ele é um cara errado. Ele é um cara, como se diz? Não é corrupto que chama, mas ele é um cara. É, é, enfim, é um cara que tá, tá trabalhando de maneira errada, entendeu? Então o que acontece? Ele colocou lá assim: a matéria tava falando sobre gastos irregulares. Aí o cara finaliza uma frase e coloca embaixo assim, ó, e coloca embaixo assim: Jair Renan fez uma tatuagem. Só que ele não fala que essa tatuagem foi feita com o cartão corporativo. Ele só joga no meio da, da no, jogado assim, no meio da matéria que o Jair Renan Fez uma tatuagem. Então quem lê a matéria parece, parece, quem lê a matéria, parece que ele fez a tatuagem com o cartão. Mas se você lê com atenção, não tá escrito isso lá. Mas quem lê rapidamente a matéria, na hora vai dizer que fez. Então foi uma matéria mal intencionada. Obrigado, Rosângela Maciel. É outra palavra ótima, Débora Siqueira, tendenciosa. Matéria. Matéria triste, matéria não profissional, e eu me sinto envergonhado de, de saber que tem é, gente com essa índole nos jornais que a gente gosta de ler. É triste. Tinha que ser demitido, me perdoa, tinha que ser demitido, tá? Porque agora deu munição pro Eduardo Bolsonaro abrir a boca e ele tá certo, me perdoa, mas ele tá certo. Tá? Esse, esse cara aqui que mentiu aquele, absurdamente naquele lance lá do... do uh, enganou um monte de gente. Ele o pai dele enganou um monte de gente. Foi pro Catar, fez aquilo tudo. Eu vim aqui e desci o cacete. Mas agora eu tenho que falar a verdade. Vocês vão me perdoar, mas eu tenho que falar a verdade. Me perdoem, mas eu tenho que falar a verdade. Eu não, eu não consigo entrar na onda daquele jornal e ficar quieto. Eu não consigo. Eu fico, com, eu fico preso aqui, ó. Fico preso. Eu não consigo. É... é... Ele está certo, desculpa. O Eduardo Bolsonaro nesse caso tá certo e aqui ele tem, vai ter o espaço dele aqui. É o título da matéria, é gasta um cartão corporativo. no meio da matéria fala que o Renan Bolsonaro fez uma tatuagem. Ora, então tem uma conexão, certo? Errado. O Renan pagou do bolso dele, não tem nada disso e nunca teve na verdade. Agora, mais uma vez, isso é o que tem de menos importância. É para isso que eles queriam quebrar. O sigilo dos 100 anos, que inclusive foi criado durante o governo de Dilma Rousseff. Sigilo dos 100 anos, uma lei lá do tempo da Dilma, para as questões pessoais, meu cartão de vacina ou quem me visita na alvorada. Nada mais além disso. A conta gotas, não se surpreenda, se daqui a pouco a imprensa voltar com essas ladainhas. Né? Começou falando dos encontros, ah, a primeira dama recebeu maquiador, não sei o que, tá? Beleza, legal. Tem nada de errado. Agora eles vão ficar. Pesquisando a conta gotas isso daí. E repara só, eles têm ali na matéria uma lista das despesas. Por exemplo, hotel. Mas eles não falam que eu fiquei nesse hotel. Porque eles sabem que se eles fizerem isso. Obrigado pelas palavras, Carlos. Eu, eu sou assim, cara. Eu, eu, não, eu não. Eu sou justo, eu quero que sejam justos comigo. Eu já, eu já fui. É, já me ferraram a vida inteira, mas não é porque me ferraram um monte de vezes na minha vida, me enganaram várias vezes, que eu vou ser igual a eles, tá? Eu, eu prefiro ser do meu jeito, eu prefiro ter crédito do que do que ter dívida com alguém, tá? Então eu prefiro estar é, tá aqui, falar a verdade e dormir tranquilo, sabe? Uh, tem uma pessoa aqui que falou assim, ó eu acho, a Jani Costa Silva, mas eu acho que tem que jogar de acordo como eles são mentirosos, tem que, jo tem que jogar assim. Olha, eu não sei se eu entendi o que você falou, Jani Você me perdoa, tá? Você me perdoa. Eu não concordo, tá? É a mesma coisa que se eu tenho amor para dar, eu não vou dar ódio nem violência. Se o outro só tem violência para dar. Deixa ele dar o que ele tem. Eu vou dar o que eu tenho de melhor. E tô tentando todo dia, todo dia, cada dia que passa, a gente vai tentando tirar um pouco do ruim que a gente tem. Todo mundo tem coisa, ninguém é perfeito. Mas eu tô tentando sempre tirar um pouco do ruim, sempre tentar apagar um pouco da minha parte ruim e tentar entregar o que eu tenho de melhor. Eu não acho que a gente tem que voltar na mesma moeda. Me perdoa, eu sou contra. Eu posso processá-los processá com grande chance de ganhar a ação. E o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer uma interpelação judicial. Eu vou acionar a justiça para perguntar ao Metrópolis se eles confirmam que eu fiquei nesse hotel ou que eu tive tal despesa. Eles não vão conseguir confirmar, porque eles o pessoal tá falando aqui que ele cortou uma parte da fala do Haddad, olha, aquela parte que ele mostrou da fala do Haddad e da, da outra fala, isso não é isso não é a questão que a gente tá discutindo aqui, tá é, eu sei que ele cortou, mas isso aí é, é bobagem, tá eu acho que o cerne da questão que a gente tá aqui discutindo agora é honestidade é essa parte que a gente tem que, que a gente estar tá sempre do lado, sabe essa live, ela foi feita justamente pra gente treinar a nossa honestidade porque a honestidade ela não é uma coisa é, que é, ela tem que ser todo dia, ela tem que ser todo dia testada. A tua honestidade tem que ser todo dia executada, sabe? A gente não, então a gente, então assim, hoje é um dia que a gente está exercitando a nossa cidadania, exercitando e nos, e nos, e nos tirando. Uh, é, nos afastando desse pessoal que mente todo dia, sabe? Eu quero que a gente seja aqui uma comunidade maravilhosa, tá? Que não chegue nem perto desses vagabundos. Mas eu tenho que dar, eu tenho que dar aqui o espaço para ele, tá? Não tem, essa, não tem fonte. essa fonte. É por isso que, eles são, que eles são são sorrateiros, sorrateiros, sorrateiros e baixos a ponto de deixar nas entrelinhas sugerido, mas não escrachado que o Renan Bolsonaro fez a tatuagem ou que eu fiquei em tal hotel, esse ou aquele. Um abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. eu Bom, o espaço do Eduardo Bolsonaro, é, do espaço do, do Eduardo Bolsonaro foi dado é, porque ele tá correto, tá? É, eu, não, eu não, desculpa, eu sei que tem gente que quer jogar na mesma moeda, mas eu não sou assim, desculpa, eu não, eu não sou desse jeito, sabe? Eu não sou desse jeito não, eu não consigo, eu não nasci assim, né? É que nem o pessoal falar, ah, o crime, o crime compensa. Tu nasceu para ser bandido? Tu nasceu para fazer coisa errada? Se tu acha que o crime compensa, vai lá tentar fazer. Cara, o bandido ele vai lá e faz e dá e ele dá, dá certo, dá certo entre aspas, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer? Nós que somos honestos, nós que somos pessoas do bem, nós que somos pessoas é, que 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 tem uma vida normal. A gente não nasceu para isso. Não adianta falar que o crime. O crime nunca compensa. Por mais que você ache que o crime compensa, você vai ver lá um cara que é ladrão é, andando de Ferrari. Meu, é tudo ilusão. O cara deve ter uma vida ridícula dos infernos. Deve ter uma família horrível. Se tiver família, deve ter um monte de coisa errada na vida dele. Meu, isso é de menos, gente. Isso é de menos, tá? O crime nunca vai compensar, nunca. Imagina o cara ir dormir pensando: caramba, amanhã pode dar um BO. Ele não sabe o que vai vir amanhã. A gente tem a nossa vidinha. A gente não precisa ter tudo. Felicidade não é isso. A gente, poxa, a gente tem que ter uma vida digna? Tem. Às vezes a gente quer ter um pouquinho mais do que a gente pode ter. É normal, é do ser humano. Mas eu não. Mas esse negócio de crime compensa, esse... Putz, isso aí é muito furada, esse, esse... Esse papo de crime compensa é muito furada. É muito furada, tá? É muito furada. Ó, eu escutei um barulhinho, alguém mandou. É... A Lili Flor de lis, ela... ela... Lili, você é maravilhosa mais uma vez, você é linda demais, maravilhosa. Obrigado, obrigado por toda a ajuda que você dá, porque a Lili, ela tá num outro fuso horário e, e ela tem que ela tem que dormir porque ela já é muito tarde, né? E é por isso que a Lili tá indo. Então, Lili, um beijo para você. Você é a nossa top top aqui. Obrigado por tudo que você tem feito aqui pela live, tá? Obrigado demais. Obrigado. É, gente, eu vou. Eu vou. Eu vou colocar agora o vídeo desse cara aqui. Olha, dá uma olhada, dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Avisei! Olha o que está acontecendo agora no Brasil. Esse general Arruda pode ser preso a pedido de uma deputada, o Ministério Público acatou e agora, dá uma lida aí, ele está a um passo de ser preso, querem a prisão dele. Eu avisei, o exército. Foram treinado para defender defender a pátria defender o país não defender político bandido o resultado tá aí. será que alguém pode depois também mandar o vídeo desse cara aqui para o xandão tem que mandar esse vídeo aqui para o xandão tá esse cara aqui é mais um que tem que estar tá lá aí Pode olhar no meu perfil que eu andei falando tempos atrás, que ia ver um cala se o Lula assumisse, a cobra ia fumar para o lado de vocês, porque vocês sabiam, vocês sabe o que vai acontecer daqui para frente, isso aí é só o começo, ainda é pouco, o exército foi treinado para defender bandido não, é para defender a pátria. Defender o povo de bem, o povo pediu socorro a vocês, vocês são traidor da pátria. Eu quero vocês todos presos. Eu, ainda é pouco, é pouco, é pouco, é só o começo. Não foi falta de avisar que todo mundo percebeu, só vocês que não perceberam, que ia vir chumbo grosso pela frente, defender quadrilhas de bandido na política. Eu avisei quando vocês pediram aquele código, né, das eleições, aquele código mágico, foi pedido. A resposta foi pedir o afastamento do ministro da defesa. Eu avisei. Ainda é pouco. Eu quero ver vocês todos da cadeia. Tem que prender mesmo, porque vocês não foram treinados para isso. Não, a gente, a gente paga o salário de vocês para defender o país, defender o povo de bem. Não defender político bandido, tá certo? Ainda é pouco. Tá aqui mais uma vez, aqui ó, aqui ó. O que pode acontecer? <risos> Imagina <risos> os, os caras, os coronéis, capitão do exército, generais, tudo indo. É papapuda? Ainda é pouco. Ainda é pouco. Quem defende bandido, quem defende quadrilhas de bandido, o resultado é esse. Eu avisei muita vez que esse camarada ia ia entrar e ia se vingar de vocês que vocês estão aí para defender o povo. É muita ignorância, né, gente? É Mas é uma ignorância assim que não tem tamanho, né? Defender a pátria, não defender. Defender coisa certa, não coisa errada. É pouco, é pouco. Eu quero ver a cobra fumar por lá de vocês. Bota pra aturar, Que vocês não escutaram o povo. Vocês não são cegos vocês trocaram de lado agora aguenta é tem, tem, tem sérios problemas psicológicos que não tem, não tem como uma pessoa ser desse jeito né não tem olha olha o tipo de pessoa gente vocês perceberam que assim, a gente nunca ia imaginar que tinha tanta gente desse nível assim tipo querendo que o país passasse por isso. São pessoas que estavam escondidas, a gente nem imaginava. Pessoas que a gente ia lá no, no açougue, na quitanda. E o pessoal queria isso aí. Pessoa é tudo doido. E mensagens é verdade, em código, é verdade, trocadas é verdade, por grupos é antidemocráticos nos dias que antecederam as invasões em Brasília, podem ajudar também nas investigações. A Polícia Federal se debruça ainda sobre conteúdos publicados nas redes sociais. 5 de janeiro três dias antes das invasões. Esse cara aí, gente, é aquele chorão lá de Belo Horizonte, tá? É aquele lá que gritava, que estava em cima do caminhão. Esse cara meu, ele tá ferrado, porque meu, ele tá vindo tudo que meu. Ele, esse cara, cada dia que passa, ele, ele piora a situação dele. Em uma transmissão ao vivo, em uma rede social, o empresário mineiro Esdras dos Santos convoca pessoas para viajar até Brasília. Ele fala sobre uma guerra espiritual e diz que pessoas valentes devem lutar contra o comunismo. A Gente já conseguiu um ônibus já, A gente já conseguiu é, 60 lugares para é, é, de ônibus para, para já um ônibus já conseguimos já com o um empresário e nós estamos fazendo essa live para as pessoas homens bravos homens fortes e mulheres também. Que não pode ficar para trás, mulheres fortes que queiram ir para Brasília, para esses dias 7, 8 e 9. Eu preciso que essas pessoas que queiram ir se apresente para alistar hoje na porta do quartel. É um alistamento mesmo, é para você se alistar, meu amigo. Este vídeo faz parte de uma notícia-crime apresentada pela Ordem dos Advogados de Minas Gerais ao Supremo Tribunal Federal. O repórter Ricardo Brandit, do SBT News, teve acesso ao conteúdo. Esdras dos Santos foi incluído no inquérito dos atos antidemocráticos e teve o passaporte cancelado a pedido da Justiça. Ele teria deixado o país após a depredação na Praça dos Três Poderes. Ariana, obrigado, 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 obrigado pela tua presença mais uma vez. Você é uma linda amiga. Obrigado, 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 Ariana. Bom sono. Estras dos Santos é suspeito de liderar e coordenar o movimento golpista em Minas. Ele já havia sido multado pelo ministro Alexandre de Moraes em 100 mil reais por litigância de má fé. O empresário acionou a Justiça de Minas no começo do ano para manter o bloqueio da via em frente ao quartel militar em Belo Horizonte, apesar da decisão do STF para que todos os espaços públicos fossem liberados. Para este conselheiro da OAB Minas, Esdras pode responder a outros crimes além da incitação. Em tese, podemos ir um pouquinho mais além, conforme o ministro Alexandre de Moraes vem na sua redação expondo, abrangendo crime até mesmo de terrorismo, visto que o artigo... 3... Olha, gente, a única coisa que eu discordo do Alexandre de Moraes porque eu sou legalista, né? E eu, eu, é, não dá para colocar o crime de terrorismo, tá? Não dá. A lei é muito clara. A lei antiterrorismo no Brasil, ela é muito clara. Eu já mostrei a lei aqui para vocês. Não abrange crimes com, uh, é, com motivos políticos, tá? Eu acho impossível colocar o crime de terrorismo. Em todos eles, mas os crimes que eles vão responder, vai os mais leves vão responder tipo 8 anos, 6 anos, e os mais pesados vão passar de 40 anos, 50 anos. Quem entrou lá, quem entrou lá vai ficar 30 anos na cadeia, tá? Mas crime de terrorismo não cabe, é impossível. Se for no pé da Constituição, não entra crime de terrorismo, tá? Não vai acontecer. O artigo 5 e o artigo 6 dispõem que o financiamento poderá e deverá constituir crime quando tiver por escopo a abolição do Estado democrático de direito e também um crime concernente de maneira muito específica a uma tentativa de golpe. Mensagens em grupos de Telegram, acessadas pela Advocacia Geral da União, também mostram o planejamento dos atos violentos. Os participantes chamam o ato do dia 8 de Festa da Selma. Avisam que ela não acontecerá no QG do Exército e que quanto mais convidados, melhor. Dizem que há três pavimentos espaçosos e que cabe todo mundo. Além de organizar caronas e ajudas de custo, citam a necessidade de levar máscara contra gás lacrimogênio, lanternas, rádios comunicadores e orientam como pegar uma. Uh, olha, a, a progressão de pena, Débora, é esse de um terço, eu acho que não, tá? É, geralmente uh, eu, eu não sei se todos esses crimes que eles cometeram têm crimes muito graves, né? É, que eles fiquem 30 anos, Logicamente, ninguém cumpre 30. Mas assim, tem muitos ali que vão vão pegar tipo 90 anos, 80 anos, aí vai ter, a, vai ter os descontos da pena e tal. A gente sabe que o máximo é 30, mas que fiquem 20, meu, 20 anos é muito tempo, meu. Tem cara lá que vai, meu, vai, vai mofar na cadeia, meu. É assim, é, foi muito grave o que aconteceu, né? Tem muito crime. Nada de Olá. gás lacrimogênio para arremessar contra a polícia sem se machucar. Pedem que ninguém faça alarme de hora ou data. E dizem que isso se chama estratégia. Bom, gente, então é isso. Finalizamos por hoje. Esse foi o último vídeo da live de hoje. Eu quero agradecer muito a presença de todos vocês. Foi uma live ótima, maravilhosa. Eu estou muito satisfeito. Eu passo sempre muito bem aqui com vocês. Uh, os comentários de vocês são maravilhosos também. É tanta gente linda, né? Uh, principalmente as ligações. Hoje a Cida também deu uma aula pra gente. Maravilhoso. Então, eu quero me despedir de vocês. Eu quero começar a ler aqui os tchaus para todo mundo. para todo mundo hoje poder dormir. <laughs> né? Então, a Fabiola, Gracinha, obrigado. A Agatha. A nossa chefinha, a Débora Siqueira, o Rosimar Soares, boa noite. Uh, a Márcia Renata, a Eliana Oliveira. Eu me sinto tão próximo de vocês, é muito bom, né? A gente já tem uma, uma panelinha aqui, é muito legal, né? O Douglas Ferreira tá sempre com a gente. Uh, a Renata Pavin, uh, o Valdir Teixeira, o Jonas Souza. Tudo bem, Jonas, é a tua opinião, ok. Uh, a Silvana Santos Chilicinski, obrigado. <laughs> que legal. A uh, Veline Rosa, que é a nossa assinante e a nossa super fã maravilhosa, muito obrigado, Veline. A Marlene Lima Santos, Viviana Rezende. A minha idade, Viviana? Eu tenho 44 anos, Viviana. 44 anos. Eu sou de 1978, tá? Eu tenho 44 anos. Uh... A Josete Silva, a Luísa Pinheiro, até amanhã, se Deus quiser. Deus quer, Deus quer. A gente tá sempre aqui, Luísa, juntinho aqui. E Luísa, um beijo pra você. Nossa, você sabe, né? Toda live eu te agradeço muito, eu queria agradecer muito mais, é, mas a gente vai conseguir em breve. É, Rafael Melônio, obrigado. O Cláudio Limes. A Lúcia Pereira. A... O Fe Fermino Rodrigues. A Cidinha Torlai, nossa querida. A Diva Ribeiro Guimarães. A Lena, nossa Leninha. É, a Gislene Campos, a Júlia Nakano, boa noite. A Cris Borto... Bortoletti, é... obrigado, oh, Cris. É, vocês é que fazem essa live ficar maravilhosa. Cris, que é, que é as nossas, a nossa top, top das estrelinhas, sempre mandando muita estrelinha para live aqui. É... Pode crer, Carlos, aí já é bom dia, né, Carlos? Caramba, eu me esqueço desse detalhe, cara. Putz, mas eu fico tão feliz, cara, de ver que, que você tá você tá aí com a gente. Obrigado mesmo, viu? É, a Elisete Mangue, o Rafael Melônio, a Fabíola Olegário, nossa querida. <laughs> a Cida Torlai, quando ela fala gratidão eu fico tão feliz a Nani Gomes Rafael, é, Rafael Meloni, já falei a Jenny Costa Silva, a Conceição Lemos a Marlene Pacheco, Zacarias a Márcia, querida a Márcia Latrova obrigado, viu ah, não fala assim mas <laughs> fico encabulado uh, a Edna Costa a Viviana Rezende não sei quem é, Quincas. Não sei. Não sei. Não sei, Viviana. Uh, Sueli Barbosa. Uh, quem mais? Quem mais que eu não falei? A Eliane Barcelos, a Sandra Nana, o Rafael Melônio. Uh, Rafael Melônio, você acha que o Brasil vai passar por mais essa? Olha, cara, eu acho que esses dois primeiros anos eles vão fazer um governo aí para estabilizar e os outros dois anos só Deus sabe como a gente vai reagir, né? Vai, acho que vai depender mais de nós. Mas eu não acho que será um governo ruim, não. Eu acho que pior do que a gente passou esses últimos quatro anos é impossível. É, Cida Correia. Ô, Cida, obrigado, meu Cida, obrigado, obrigado. É, será que o Pacheco vai ganhar assim com essa diferença? Vamos ver, né? Porque lá são 80 e poucos, né? Vamos ver. Uh, Isabel Cristina Ramos, maravilhosa, obrigado. O Claudecia, Sueli. <laughs> Tamo junto, Carlos, tá hora. Edna Costa, Solemar Carlos, Amarildo. E é isso, gente. <laughs> então é isso. Um grande beijo no coração de todos vocês, tá? E eu vou deixar vocês aqui com o clipe que eu postei hoje, aí um clipe que eu gravei há 14 anos, tá? Esse clipe aqui eu gravei há 14 anos. <laughs> tava com cara de novinho ainda. Um grande beijo para vocês todos aí, valeu. E mensagens em código trocadas por grupos antidemocráticos nos dias que antecederam as invasões em Brasília podem ajudar também na. É.